Móveis e decoração da internet tem a solução que você procura no estilo que é a sua cara e com mais de 200 mil itens. Vem renovar com a gente. Móvel decoração de M Maneiras. Já pensou se você pudesse ganhar até 3 mil reais a mais ao vender seu carro? Lojas, concessionárias e sites que prometem comprar seu carro na hora pagam pouco para você, para depois revender com lucro alto. Quanto mais você perde, mais elas ganham. A Carupi é diferente. Nós somos a única empresa que garante o preço justo, porque cobramos uma taxa fixa que não depende do valor de venda. Quem lucra é você. Além disso, nós cuidamos de todo o processo do início ao fim. E você não precisa nem sair de casa. Tiramos fotos profissionais do carro, negociamos com os interessados, levamos os documentos para você assinar em casa e só entregamos o veículo para o comprador depois que o dinheiro estiver na sua conta. Viu por que a Carupi é o jeito mais moderno de vender seu carro? Visite carupi.com e deixe a gente vender seu carro pelo valor que você merece. Bom, muito bom dia. Estamos iniciando o programa hoje com um pouquinho de atraso. Eu estava aqui dando uma olhada nos jornais, vendo o que que tem. Não tem muita novidade não, viu, gente? A gente continua ferrado, para falar o português bem claro.
Já quero dar um bom dia aqui. A Rosa mandou um recadinho para a gente. A Rosângela lá do Espírito Santo. Seja muito bem-vinda, Rô. A Paulinha lá de Portugal, ela estava dizendo aqui, nossa, como é que é? Qual o problema, Ernesto? Nada se ouve, só vejo a tua carinha. Muito bom dia, Paulinha. Não sei se você já voltou aí. Aqui, aí sim, tá aqui, ó. Bom dia, gente boa. Ernesto, Gustavo e companhia, para o Gado Ignorante que por aqui espreita um conselho. Estudem. Pois é. Ontem, Paula, eu vi o teu comentário, a tua, né, confusão com pessoas que andam xingando a gente na rede, né? Paulinha, deixa eu te falar uma coisa. É melhor a gente nem responder. Às vezes eu respondo só para rir um pouco. A gente não deve nem responder esses caras, porque, na verdade, eles estão ajudando a gente, viu, Paulinha? Porque esses comentários que eles estão fazendo aí lá no Facebook ajudam a divulgar o material, o conteúdo. Né? Eles são tão idiotas que eles nem percebem isso. Eu poderia simplesmente apagar o comentário ou bloquear o comentário. Mas é bobagem, porque isso nos ajuda a impulsionar, né, o vídeo, principalmente fora da nossa bolha. Né? Cada vez que o cara vai lá e faz um comentário, nosso material, nosso conteúdo abre para eles, para o público deles. Né? Então, eles acabam nos ajudando. Eu sei que às vezes perturba. Né? O comentário que você estava era sobre a postagem que eu fiz sobre o aniversário do comandante Che Guevara, né? Mas a gente tem que entender, muitos são robôs, muitos são pagos, né, para fazer isso. A Paulinha escreveu aqui, tens razão, mas por vezes eu não aguento, sobretudo quando se trata do Che. Mas é aquilo que eu estava te falando. Muitos são robôs, alguns a gente paga, e outros são idiotas mesmo, né? O mundo está cheio de idiotas, infelizmente. É o que você escreveu na tua página ontem mesmo. Gente que precisa estudar, gente. Então, não acho que é bom para a gente ficar discutindo, não, principalmente se a gente se incomoda, como você estava incomodada. Né? Mas, bobagem, não vamos entrar nessa, não. Eu não gosto nem... Às vezes eu escrevo, às vezes eles mesmos escrevem. Parem de dar atenção para esse cara, porque o vídeo dele tem muita visualização por causa disso. E é verdade, né? Tem vídeos meus lá que eles... Quanto mais eles xingam, mais visualização tem os vídeos, né? E eu não gosto nem de falar, porque às vezes eles percebem e aí se mandam, né? Mas eu sei que enche o saco, mas deixe para lá, tá bom? Bom, Ananias Neto e Cléo Pereira, muito bom dia. Bom dia, Ananias. Clique aí de onde você está, qual o estado, de qual lugar que você está falando com a gente, tá bom? Bom, estamos aí ouvindo uma musiquinha para começar o nosso dia. O Marcos Bittar, seja bem-vindo, Marcos. Salve, salve, do Ernesto. Viva o bom senso, o amor e o rock and roll. Muito bem, Marcão. Os caras estão bravos comigo aí que eu estou dizendo que o rock and roll foi tomado pelos fascistas. Vocês viram o lance do Eric Clapton ontem? Ou anteontem? Coisa doida, né? Aí me falaram que não é tão doido assim, que ele já foi acusado no passado de plagiar, de roubar músicas, né? Da comunidade musicista preta, né? Sei lá, eu só acho que o cara presta um desserviço não só, né, aos roqueiros, as pessoas que gostam da boa música, porque o cara é um bom músico, né? E o cara falar contra a vacina, contra o lockdown, essa é mais uma das coisas que a gente tem que ficar refletindo aqui, né? Eu falei muito em relação a esse vídeo que eu gravei falando dos motoclubes, né? E, infelizmente, gente, é isso mesmo. Esses caras, eles são contraditórios, né?
é contraditório. Para mim é você ter um grupo de motoqueiros que, teoricamente, né, deveriam usufruir da liberdade, divulgar e defender a liberdade, apoiar um cara, né, que tem inclinações de governante totalitário, né, cara racista, homofóbico, né, e aí muda completamente o perfil, né, dos grupos motociclistas, né. Teve gente que falou que, ah, porra, você chamou os caras de barrigudo, não sei o quê. Eu quero que eles se fodam, ficaram ofendidos. Eu também tenho minha barriguinha e eu acho que um homem sem barriga é um homem sem história. Então, com todo o respeito aos barrigudos, mas, para mim, o perfil desses caras é esse mesmo, né? Aqueles caras que ganharam uma grana, vida, juntaram um dinheirinho, compraram os seus brinquedos caros, né, se vestem como uns idiotas, desculpe, que aí é uma questão orgânica, que é gosto, cada um tem o seu, e aí eu tenho a liberdade aí sim, né, de achar que isso é cafona, e muita gente concorda comigo, né, os caras são cafona pra caramba, com aquela as roupas apertadas, né? Porque a maioria está fora do peso, o cara compra uma jaqueta, fica apertado, fica aquele troço assim, a mulherada também, né? Cheia de botox em cima de uma moto, todas maquiadas, isso não tem nada a ver, né, com o espírito, né, dos motociclistas de estrada e tal, mas essa é mais uma das, né, dos segmentos da sociedade que foi contaminado por essa doença louca que é o fascismo, né? Luiz Helena, muito bom dia, Luísa. Ela está colocando aqui, eu não vejo na hora da live, mas vejo agora. Agora nós estamos ao vivo, viu, Luiz Helena? Nós estamos entrando mais cedo aqui. Sejam todos bem-vindos e bem-vindas, né, ao Avesso. Hoje tem CPI, eu acho que vou ser vacinado amanhã, aqui na minha cidade parece que chegou a minha hora, os 53... Amanhã é quarta, né? Notícia boa também. Estou vendo aí muita gente sendo vacinada, amigos, né? O pessoal da minha faixa etária. Isso é super bacana. Né? Eu espero que a vacina chegue, né, rápido para todos e todas, né? Fundamentalmente para nós que estamos aqui defendendo, né, a vida, né, se cuidando com as vacinas, aliás, com o distanciamento, com as máscaras, né, nós precisamos torcer fundamentalmente para essas pessoas aí. Bom, hoje a gente tem, mais tarde, o Gustavo Novo e o doutor Ariel de Castro, vamos dar uma pincelada aí para ver como é que estão as notícias do dia, da semana e etc. O Fábio Renzo, queridão, meu amigo. Bom dia, Ernesto. Aqueles motoqueiros, na verdade, que ele está mostrando o couro e o chicotinho de certo. Boa, Fábio. Boa. É uma coisa de louco aquilo, cara. É uma coisa de louco, né? Ó, a gente está falando esses dias todos aí, além dessa questão, né, das roupas desses caras, o que esses caras pensam da vida, né, bicho? É uma camada de classe média, né? Que a grande verdade, esses caras, eles estão mais para ostentar do que, né, um movimento de liberdade mesmo, né? De estilo de vida, né? Nada, né? É um brinquedinho que o cara usa lá no final de semana e pronto. O Ananias Neto e Cléo Pereira, ainda em 68, é isso mesmo, cara. Kátia Fontana de Curitiba, muito bom dia, Kátia. Seja bem-vinda ao Avesso. Nós temos aí um monte de... Né, semana parece que ela só começa mesmo agora, a partir da terça-feira começa essa questão da CPI e etc. Né? Eu quero pôr uma notícia aqui para vocês, para a gente discutir um pouco. Deixa eu só mudar aqui o nosso... compartilhamento de tela,
Parar a tela, vamos lá. Deixa eu compartilhar aqui com vocês. Guia do Chrome, cadê? A gente tem falado muito sobre CPI, né, da Covid, etc. E tem outros assuntos que nos fizeram chegar até aqui. Um deles, né, ele é discutido na CPI das fake news. Um dos maiores patifes desse país em relação à CPI é esse cara que está junto com o Bolsonaro aqui, ó, Alan dos Santos. Esse cara, ele é aquele escrotaço, né? Deixa eu só diminuir a tela aqui. É aquele escrotaço que tinha um blog que chamava-se Terça Livre, alguma coisa assim. O cara que fazia, espalhava, né, fake news para tudo quanto é lado. Recebia dinheiro público, fez vídeos provocativos. No auge, quando a maré estava boa para eles, né, antes da CPI, logo que o Bolsonaro assumiu e etc., esse cara aí e mais outros blogueiros, né, encheram o rabo de ganhar dinheiro público, né? E agora ele fugiu para os Estados Unidos, esse cara aí, né? E descobriram do BNDES, né? Eles que falam tanto da Lei Rouanet, do BNDES, etc., né? Esse cara aqui, né? Eu vou passar a notícia para vocês, ó. Investigado pela Polícia Federal por organizar atos antidemocráticos, o blogueiro Alan dos Santos ganhou trânsito livre dentro do Palácio do Planalto e em ministérios após se tornar um dos principais líderes de uma tropa digital bolsonarista que promove ataques e espalha notícias falsas nas redes sociais. Ao longo da investigação, a Polícia Federal encontrou provas e conversas de WhatsApp que revelam como o blogueiro dava as cartas no governo Bolsonaro. Dá uma olhada, um blogueiro dando cartas no governo federal. É de cair o cu da bunda, né? Tentando influenciar em nomeações de cargos públicos, incentivando uma intervenção militar que é inconstitucional, quer dizer, é crime, e discutindo a liberação de verbas para a mídia aliada, junto com o Fábio Weingarten, que era o chefe da Secretaria de Comunicação, que é outro picareta, né, que a batata dele está assando e assando bem lá na CPI da pandemia da Covid. Está aqui a cara da figura, é um sujeito asqueroso, né, e ele está nos Estados Unidos. Aí está todo, gente, aí nessa questão está todo o fio da meada, né, da força digital dos bolsonaristas, as fake news, né, o esquema todo passa por aí. Tem, né, até um termo em inglês que eu não me lembro, que diz siga o dinheiro. Né, qualquer investigação, né, que você for fazer, né, procure, né, primeiro quem são os beneficiados pelo crime e segundo, ou primeiro, ou junto, procure o rastro fruto de dinheiro. E aí a CPI das fake news saiu procurando o rastro de dinheiro e achou, né, BNDES, dinheiro de fora, dinheiro de deputados que, na verdade, é dinheiro público, né? Então os caras estavam usando dinheiro nosso, né, para promover atos, eles chamam de atos antidemocráticos, gente, mas a gente precisa parar com isso, de atos antidemocráticos, né, de conspirar contra a República. Esse é o termo certo. E isso é crime, e num país sério, que tem uma democracia madura, isso é crime dos mais terríveis que tem, você conspirar contra o país. Ninguém fala isso. Né, esse termo a mídia não usa. E aí eu descarto essa questão, a mídia comprada. Não, não tem nada de mídia comprada. Não. É gente, sabe, que não entende, né, a gravidade do problema.
E aí fica aí, ah, que promoviam atos antidemocráticos. Não, não. Eles promoviam crime contra o Estado brasileiro. Esse é o termo. Então, esse papo de, ah, não, porque né, ato antidemocrático, as manifestações. Então, assim, esse é um que a... Aí, Fábio, obrigado, querido. Está aqui, ó. Simone, eu não sei se é isso a pronúncia, mas é isso aí. Né? É só buscar os interessados, né? Os beneficiados pelo crime e, simultaneamente, rastrear o dinheiro. E aí você vai chegar, né, nos caras. E eu acho que esses caras, né, eles vão se foder. Para falar o português bem claro, eu acho que esses caras vão se lascar. Né? Eu não vejo muita alternativa para eles, não. Bom, hoje, mais uma vez, nós estamos aqui pelo YouTube. Né? O Facebook tem nos... Eles não falam que nós estamos suspensos. Eles estão dizendo que a minha conta não pode usar o recurso da transmissão ao vivo porque sofreu um ataque de invasão, né? Tentaram invadir a conta e, por essa razão, eles restringiram por segurança da minha própria conta. Isso está desde sexta-feira, né? Mas eu, para falar bem a verdade, eu prefiro até o ficar aqui só pelo YouTube mesmo, né? Então, vamos... nos ajude a divulgar para trazer o nosso povo para o YouTube. Eu, inclusive, agora vou entrar lá na página, fazer uma postagem, né, para a gente chamar o povo, né, avisar que nós estamos ao vivo aqui. Enquanto isso, eu vou colocar mais uma música aqui para vocês, colocar uma do Robertão, né, Roberto Carlos, que eu sou fanzaço dele, né, apesar de toda... Né, a sua falta de engajamento com as nossas causas. Né? Mas o rei é o rei, me desculpem, né? Mas eu gosto muito do rei, cara, e não tem jeito. Né? Eu vou colocar aqui um pouquinho, só para eu fazer uma postagem aqui, vocês vão curtir aí uma gravação que eu fiz do Roberto Carlos. Essa música, na verdade, eu mandei para minha filha quando ela estava... No aniversário dela, eu estava nos Estados Unidos, a garota, quando ela fez 6 anos. Foi uma das coisas mais emocionantes da minha vida. Bom, deixa eu só fazer a postagem, vocês vão curtir aí. Aí. Como é grande o meu amor por você. Não há nada pra comparar, para poder lhe explicar como é grande o meu amor por você. Nem mesmo o céu, nem as estrelas, nem mesmo o mar e o infinito, nada é maior que o meu amor, nem mais bonito. Me desespero a procurar alguma forma de lhe falar. Como é grande o meu amor por você. Nunca se esqueça, nem um segundo, que eu tenho amor maior do mundo. Como é grande o meu amor. Você.
Dizem que sou louco por pensar assim. Se eu sou muito louco, por eu ser feliz, mas louco é quem me diz. E não é feliz, não é feliz. Se eles são bonitos, sou a grande louca. Se eles são famosos, sou na pobreza, mas louco. Bom, é isso, né? Deixa eu tirar aqui, parar aqui o YouTube. Eu quero mostrar uma coisa para vocês, que eu estava falando com a Paula, lá de Portugal, agora, né, sobre essa questão dos xingamentos, né, do YouTube, do Facebook, das redes sociais, como é que funciona um pouco o gabinete do ódio. Né? Eles são orquestrados, né? eles têm uma estratégia de atacar em bloco. Né? Eu vou colocar aqui para vocês, vou compartilhar a minha página do Facebook, a fanpage, né, para vocês verem, né, um pouco, entender um pouco o que eu estou dizendo aqui para vocês. Quer ver? Paulinha, eu não sei se você ainda está aí, mas está aqui, ó, a minha página do a minha fanpage. Né? Então, aqui eu vou só tirar um pouquinho a minha imagem para ficar maior aqui, para vocês terem só uma ideia. Deixa eu tirar isso daqui também, né? Para vocês terem uma ideia. Não sei se dá para vocês enxergarem aí, né? Mas para vocês terem só uma ideia como é que funciona esse lance desses caras. Eu postei esse vídeo aqui. É. Na verdade, eu fiz uma trollagem com os caras, eu coloquei explicando minha saída, entre aspas, do motoclube, gente cafona. É, e aí no vídeo aqui, eu já passei o vídeo, estou dizendo aqui para o povo, né, que fala, olha, né, eu nunca fiz parte de motoclube, porque eu acho isso uma breguice, né, violenta, né, acho uma
puta cafonice, né? E aí o vídeo, eu não sei se dá para vocês verem aqui, ó, mas ele passou já de deixa eu ver como é, 110 mil né, visualizações, 5 mil curtidas, e aí tem aqui ó, 2.600 compartilhamentos e tem 3.600 comentários. E aí, meus caros, é aí que entra o negócio, você vai ver os comentários desses caras, né, ó, vou pegar o primeiro aqui, ó, o tal de Valone Araújo. Cidadão, vai até a privada e use a água de lá para lavar essa cara de colchão e acorda para a vida. Já ouviu falar em pente, em escova? É para pentear o cabelo, tá? Esse é o tipo de xingamento, né, que eu recebo, né, opa, nas nossas redes. Né? E aí o que eu digo? É, eles acabam impulsionando o vídeo. Então é bobagem a gente ficar respondendo. Na maioria são robôs. Né? Quando não é robô, são caras que estão sendo pagos para isso. Né? E gente idiota também que entra na onda dos robôs, né? E aí sai xingando e etc. porque estão para defender, né, o mito. Então assim, é uma bobagem gigante a gente responder isso. Né? Você imagina só... Primeiro que, né, eu teria que ficar... o dia inteiro respondendo, olha só, né? Aí de 10 né, comentários, tem 9 que são, né, xingando a gente. Então, assim, é uma bobagem, né, a gente ficar discutindo isso. Você vê, ó, de 10, aí pinta um aqui, que é o cara com a bandeirinha aqui, ó, um memezinho, nota 10. Né? É, aí o povo vai lá e xinga as pessoas que estão... né, apoiando, né, aliás, estão, né, falando bem do vídeo e etc. Então, assim, é uma bobagem gigante a gente ficar, né, dando trela para esses caras. Na verdade, quanto mais eles, né, aparecerem na página para ficar xingando, mais, né, audiência a gente tem, não só do cara que está entrando para xingar, mas quando a pessoa faz um comentário ou curte ou qualquer coisa, mesmo que ele xingue, o conteúdo abre para a rede dele também. E aí os amigos dele, né, as pessoas que ele se relaciona do ponto de vista da rede social, acabam também tendo acesso ao nosso material. Então, né, e isso serve também para a gente aprender, gente, não... entrar na página dos caras para xingar também, porque a gente acaba ajudando, né, os caras a dar relevância e engajamento no material deles. Então, é uma bobagem muito grande mesmo. Né? Bom, vamos lá. Tem mais comentários aqui. A Edmara Okamura, seja bem-vinda, Edmara. Edmara, eu ainda não gravei de qual estado você está teclando com a gente, se você puder colocar aí, por favor, bacana? Bom, vamos lá para as notícias, gente. A gente tem aí, bom, o notícia do UOL agora, que o governo federal soube da falta de oxigênio um mês antes da crise no Amazonas. Né? É demais, é demais. Muita gente pergunta, né? Porra, Ernesto, será que a CPI vai dar alguma coisa? Cara, já está dando. Né? Não que ela esteja mostrando coisas que a gente não sabia. A gente já sabia de tudo isso, mas precisa documentar. Eu vivo falando aqui que a gente defende o Estado de Direito. Né? A Beatriz Serra, de Campinas. Um beijo, Beatriz. Que a gente defende o Estado de Direito. E é isso. A nossa diferença para eles é essa. E tem uma questão, a Constituição defende, né, a entidade Presidência da República, não o Bolsonaro propriamente dito. Né? As leis defendem o cargo, justamente para não haver disputa política por conta de ações políticas trocarem o presidente. Às vezes acontece, como aconteceu com a presidenta Dilma, por exemplo, que os caras foram lá e arrancaram a mulher sem crime de responsabilidade, mas do ponto de vista constitucional, né, as leis elas, né, protegem a entidade, né, Presidência da República. Então, o Bolsonaro ele surfa um pouco nessa onda. Né, por isso que ele está aí ainda. Né?
E aí, por uma questão política, vem o Congresso, o Lira, que é aquele bandidaço, né, o cara o poderia... Né, é ele que tem que, né, aprovar, né, o processo de impeachment para levar para o plenário depois, etc. E esses caras não vão fazer isso como o Rodrigo Maia não fez. E agora o Rodrigo Maia, a política e a vida, ela cobra da gente coragem. Né, para quem não sabe, é isso. Né? É o preço da traição e da omissão na política é muito pesado. Rodrigo Maia acaba de ser expulso do DEM, né? Do neto do Toninho Malvadeza, o Toninho Malvadeza Neto, né? Que é o cacique do DEM, que é um partido político, né, tradicional da política, o cara que estão na política há muitos e muitos anos, né, e eles expulsaram o Rodrigo Maia ontem, por unanimidade. Ele está aí nas redes, na imprensa, chorando e etc. E o recado para você, ô Rodrigo Maia, que você vá para a puta que te pariu, meu irmão, porque você deveria ter pautado o impeachment, sim. Né? Talvez a gente não teria esse monte de mortos que tem aí. Outro dia fizeram uma correção num dos vídeos, né, que eu postei aí, dizendo... Ah, não, ele, o Bolsonaro... Porque eu costumo falar o seguinte, gente. Bom dia, Hudson. Seja bem-vindo. Eu costumo dizer o seguinte. O Bolsonaro, ele não é culpado pela pandemia. Ele não é culpado, aliás, pelo vírus. Ele é culpado pela gestão. Né? Então, acaba ficando muito subjetivo a gente dizer que ele é culpado por tudo. Ele não é. Ele não é culpado pela existência do vírus, né? E eu falo isso, outro dia falaram, não, ele é culpado sim, porque desde o começo, tá, mas o vírus, ele existe, a gente ia ter, infelizmente, pessoas que queriam morrer, né? Mas o que nós estamos discutindo é que a atuação dele na gestão, né, da pandemia, ele tem que ser e deve, pode ser responsabilizado, né, por um número de mortes, porque agora saiu um estudo, inclusive, que a gente iria deixariam de morrer por mês 20 mil brasileiros e brasileiras. Tá? Então, assim, isso é um cálculo que isso vai para o tribunal, viu, gente? É um cálculo científico, né, que é uma conta que fizeram, né, desde quando, né, a vacina poderia estar aqui e não está, por incompetência, pior, que é a tese que eu acredito que não é incompetência só, é uma questão de opção, né? Ele tomou a decisão de imunização por rebanho, então ele falou, não quero vacina, né? Ficou apostando na cloroquina, compraram insumo para cloroquina, né? Fizeram lobby com as empresas. E é por aí que a gente tem que buscar o cara. Não adianta a gente ficar falando, porra, porque ele é culpado por tudo, ele é culpado pela... Não, cara, nós temos que ser, né, inteligentes nesse momento, né, da gente cobrar que ele seja responsabilizado pelo número de mortos que os especialistas estão apontando que a gente, né, teve a mais... pela falta da vacina, desde o momento que a vacina poderia estar aqui no Brasil já. E eu não canso de falar isso, gente. O Bolsonaro, ele perdeu uma chance enorme, enorme, de entrar para a história mundial de uma forma positiva. O Brasil tem, né, um dos países que tem a maior capacidade de vacinação em massa, por conta do SUS. Os laboratórios queriam usar... Por que a Pfizer insistiu tanto no Brasil? Para o Brasil comprar as vacinas? Porque aqui seria, né, um cartão postal, digamos, né, a primeira experiência, né, de vacinação em massa e de queda de mortos e contaminados. E o Bolsonaro optou em não comprar, né,
E o resultado está aí. Estamos caminhando para quase 1.000 milhão de mortos. Então, a partir do momento que ele não fez a compra, a partir do momento que tinha o cálculo do prazo da entrega, né, e a partir daí dá para quantificar, sim, né, a quantidade de mortos. Já tem cálculos aí, né, que o Brasil deixaria, né, de perder 20 mil brasileiros por mês. Cara, vocês têm noção do que é isso? Bom, está morrendo 2 mil por dia, a média, né? Então, está morrendo 60 mil. A gente teria 20 mil a menos, né? E aí, assim, outra questão, falando da CPI, né, do sucesso da CPI, do ponto de vista, né, de comprometer e, a partir daí, cobrar a responsabilidade, aí a justiça, o judiciário cobrar a responsabilidade do Bolsonaro, tá aí, ó. Agora tem mais essa, ó. O governo federal soube da falta de oxigênio um mês antes da crise no Amazonas. Um mês, 30 dias. Eles estavam falando aí que não, que era pouca coisa, que era dias, dia 3, dia 9. A CPI tava, no começo estava discutindo isso com o Pazuello, não sei se vocês lembram. Era dia 3 de janeiro, não, era dia 9, era dia 7, dia 8, não, cara. É um mês, chegaram aí agora, né, a reunir provas, né, que um mês antes, né, a Kátia Fontana coloca aqui, é gravíssima também a omissão das nossas instituições diante do uso criminoso das redes sociais e propagação das fake news. Sim, ô, Kátia, você sabe que eu falo uma coisa assim, eu sou, às vezes, a Ângela fala para mim, pô, você é muito otimista, né? Eu sou realmente otimista por natureza, né? Mas nesse caso, né, do que a gente está vivendo, a gente tem que considerar, gente, que o cara, ele ocupa a presidência da República, né? E o que quer dizer isso? Que é uma força gigantesca, é uma ferramenta gigantesca que esse cara tem na mão. E não é legítimo, a gente sabe disso. Até pela forma que ele foi eleito, a gente sabe a conjuntura que fez com que a presidência caísse no colo dele. Né? Não é legítimo, ok, mas o fato é, ele está lá. Né? Mas, primeiro, vamos pegar o caso da motossiata agora de sábado aqui em São Paulo. Teve 12 mil mortos, segundo a própria polícia, né? Se você multiplicar isso por 2, são 24 mil pessoas. Não elege um vereador da cidade de São Paulo. Né? O desempenho dos candidatos que ele apoiou nas últimas eleições para prefeito, né? Você pega aí aqui em São Paulo, ele apoiou o Celso Russomanno. O cara não foi nem para o segundo turno. E em outros lugares é a mesma coisa. Então, força eleitoral ele não tem. Agora ele tem força porque ele aparelhou as instituições. O Augusto Aras, que é o Procurador-Geral da República, a gente precisa resgatar aqui a forma que esse cara foi levado a ser o Procurador-Geral da República. Bolsonaro não respeitou a lista tríplice e já prometeu para o cara que ia enfiá-lo como ministro da Suprema Corte. Né? Então, veja a força que tem o cargo, né, a presidência da República. Então, nós estamos, na verdade, né, diante de um adversário, e eu acho que ele não é nem adversário político, ele é um inimigo, né, do povo brasileiro, né, porque o cara é um fascista, foge da questão política, né, mas esse cara, né, ele ocupa uma função de muita força. Agora, nós precisamos também compreender que ele ocupa uma função, um cargo de muita força, mas que ele não tem representatividade e não tem toda a força, né, que o cargo lhe permite, porque as instituições, de alguma forma, estão funcionando. Né? Eu gosto de usar o exemplo lá de Pernambuco, no dia da manifestação, né, fora Bolsonaro, que a polícia teve uma ação, eles já sofreram as consequências, instituição falando, o caso isolado lá de Goiás, aquele tenente bolsonarista que prendeu um dirigente do PT,
né? Levou para a delegacia da Polícia Civil, o delegado falou, não, cara, não tem crime não. Levou para a Polícia Federal, o delegado da Polícia Federal falou, não, aqui também não tem crime não, pode liberar o cara. E o tenente foi afastado. E aí saiu as fotos do cara com o Bolsonaro e etc. Então, assim, Norma Postos Brito, muito bom dia, Norma. Coloca aí de onde você está teclando, por favor. Ô, senhor Agenor aqui, ó. Bom dia, senhor Agenor, que está teclando lá de BH, né? Muito bom dia, gente. Bom, mas enfim, então falando, né, eu estava dizendo aqui que a Anja fala que eu sou otimista, tá? Na verdade, eu faço uma análise, né, de que ele tem muita força. Eu tenho avisado aqui, né, e nas redes de forma geral, que a gente precisa tomar cuidado, porque ele tem 15% de bolsonaristas, né, raiz, ou seja, 15% de filhos da puta fascistas que o apoiam, e isso não é exclusividade do Brasil, qualquer lugar do mundo você tem esse percentual, às vezes 12, de 8 a 20% de fascistas, né? Isso é um estudo dos cientistas políticos, é assim mesmo. Né? E o problema é que esses caras, eles são criminosos, né? Jogam sujo, promovem fake news. O que, que os fascistas de hoje fazem? Né? A gente está vendo aí, eu mostrei aqui a notícia do Alan dos Santos, esse blogueiro, né, marginal, que fugiu para os Estados Unidos. Descobriu-se aí que as redes de fake news, do robô, do gabinete do ódio, né, do ministério paralelo, né, é tudo uma cambada de gente que não tem nenhum constrangimento de infringir a lei para atacar o Estado de Direito. Não tem. É, então, é isso que está posto. São 15% desses caras que, com essas ferramentas aí, né, que eles usam muito bem, e aí é o que a Kátia escreveu aqui, que as instituições, né, eu vou voltar por aqui o comentário da Kátia, que as instituições não funcionam. E nós vamos ter que cobrar, por exemplo, a história já está cobrando do Rodrigo Maia, viu, Kátia? Foi expulso do DEM agora, o cara está completamente isolado aí na política. Né? O cara que até pouco tempo era presidente do Congresso. Né? Então, olha só, né, a conta chegando para esses caras. Então, assim, o que a gente vive é esses 15% que fazem um puta barulho, eles agridem, passam por cima das leis e as instituições vão, né, tentando se ajeitar, mas estão funcionando. O Alan dos Santos descobriu agora, né, a questão do BNDES, né, dinheiro de fora, né, pegaram, a Polícia Federal já chegou, né, no celular dele, nas mensagens de WhatsApp, nos e-mails, né? Então, assim, o cerco vai fechando. E é assim mesmo que a gente não vive e não defende o estado de exceção. Né? Não somos nós que falamos, não, porra, por mim, eu pegava esses caras e fazia igual a Revolução Cubana, põe esses caras no paredão e fuzila. Cara que trabalha contra os interesses nacionais, para quem não sabe a história de Cuba, foi assim, muita gente, porra, porque os caras, paredão, mas era, né, era paredão mesmo, que é o seguinte, mas era paredão para quem? Para os caras que insistiram em trabalhar contra os interesses do país, né, sabotando. Eles fizeram a invasão da bacia, uma invasão que teve logo depois da Revolução, financiada pelos Estados Unidos e pelos, né, cubanos que eram industriais, os caras que fodiam com a ilha, né, esses caras que financiaram e estavam trabalhando, sabotando as plantações. Que os caras fizeram? Meteram os caras no paredão. Eu, na verdade, né, se fosse da minha decisão, para mim, esse tipo de cara aí, né, que, na verdade, do ponto de vista do Estado democrático, existe o paredão, só que ele não é a pena de morte, né, não é o fuzilamento. Né, ele existe. Nos Estados Unidos, vai agir contra o país. Crime de traição, meu irmão. Aqueles caras que invadiram, ninguém tem notícia. Os caras que invadiram o Congresso deles na saída do Trump, estão tudo em Guantánamo, tudo preso. Vejam o Daniel Silveira,
né, que passa longe de uma condenação por, né, mas é o caminho, né, é o mesmo conceito, que é o seguinte: o Daniel Silveira, né, ele desafiou a Suprema Corte, ele desafiou o Estado de Direito, né, o ministro Alexandre de Moraes meteu ele em cana, meteu uma tornozeleira, nossa senhora, meteu uma tornozeleira nele, tá difícil de manhã, precisa aquecer, viu, gente? E eletrônica, ele sabotou a tornozeleira, né? Meteram uma multa nele de R$100 mil agora, e o cara não pode dar entrevista, não pode acessar a rede de internet e etc. É assim que tem que agir com o cara que trabalha contra, né, o Estado de Direito, ou seja, a República do Brasil, né, como é em qualquer país, né? Então, o Alan dos Santos, ele tá por aí, ele está fugido, viu, o senhor Genoa? Ele está nos Estados Unidos, a batata dele está assando. Né? Então, assim, isso é um pouco, né, voltando a essa questão do otimismo e etc. Ó, o senhor Genoa está colocando aqui: os bolsonaristas estão putos, o Twitter baniu uma porrada. Pois é, entende? Então, assim, a gente vai avançando, e aí é o que eu falo, a gente precisa ter paciência e entender realmente a conjuntura do que a gente vive hoje. Né? A presidência da República, né, não precisamos falar aqui, que tem um poder enorme. Né? E é contra isso, o cara, o nosso inimigo, esse fascista, né, criminoso, ele ocupa a presidência da República. Né? Então, demorou para o Alan dos Santos chegarem no Alan dos Santos, mas chegaram, tiraram o canal dele do ar, o cara está fugido, a Polícia Federal. E a Polícia Federal, que o Bolsonaro, gente, a gente precisa lembrar aqui, ele luta desde o primeiro dia do governo dele para aparelhar. Ele começou com o Moro, não deu certo, trocou. Ele já trocou várias vezes o delegado-geral, o superintendente. Ele está que nem um louco tentando apagar, né, incêndio. Falando em apagar incêndio, o delegado da Polícia Federal lá do Amazonas, o cara jogou, como diz o outro, titica de galinha no ventilador. Ricardo Salles está, bicho, já falam em prisão do ministro. Ele teve que acionar a PGR. Bolsonaro teve que colocar o Augusto Aras já para fazer um parecer antes de sair a prisão do Ricardo Salles. Ele já fez a Procuradoria-Geral. O vice-procurador não foi o Augusto Aras, né? Que eles acham que enganam a gente, mas o vice-procurador-geral já fez uma manifestação dizendo que é ilegal a prisão, a possível prisão do Ricardo Salles. Então, assim, os caras estão cada vez mais, né, encurralados pelas instituições. E aí a gente tem que dar um desconto para as instituições, é isso que eu estou dizendo aqui. A gente precisa dar um desconto para as instituições, porque elas sofrem a pressão do poder político da máquina federal. Né? Vocês viram aí, o Bolsonaro, ele afastou o superintendente da Polícia Federal, né, porque o cara estava denunciando o ministro dele. Isso é gravíssimo, inclusive dentro da corporação. Se vocês acham que isso funciona como na ditadura militar, se o Bolsonaro está achando isso, que na época da ditadura militar eles iam lá e afastavam o delegado, e se o cara insistisse, eles prendiam, como prenderam vários policiais que se indignaram com o que a ditadura militar estava fazendo, os órgãos de repressão naquela época, muitos militares que não concordavam foram presos, perderam a carreira. Né? E agora as instituições estão defendendo. O delegado lá, o Alexandre Saraiva, do Amazonas, ele está dando entrevista aí, dizendo: olha, são fartas as provas de que o Ricardo Salles agiu junto com os madeireiros. R$83 milhões. Né? Então, assim, o Bolsonaro está que nem um louco apagando incêndio, ele fica com aquela cara de psicopata.
psicopata falando no cercadinho, falando para esses cafonas desses motociclistas, que não são motociclistas, né? Isso aí são qualquer coisa menos motociclistas. Mas, enfim, ele fica falando para esses caras como se tivesse tudo bem, cara. Não tá. Ele tá que nem um doido apagando incêndio, cara. Ele apaga um aqui, apaga outro ali, troca o superintendente da Polícia Federal, troca ministro, né? Enfia um ministro fraco na Suprema Corte, né? Que é o Cássio com K. O cara é fraquíssimo. Vocês lembram aí quando, né, saiu a questão do Lula? Né, do Lula não, né, a questão mais do Moro do que do Lula, né, os caras, né, considerando o Lula, o Moro, né, parcial. Né. Vocês lembram da manifestação do ministro da Suprema Corte que o Bolsonaro indicou o Cássio? O cara é qualquer nota. É, o cara é qualquer nota. Então, assim, o Bolsonaro, ele tá, bicho, sabe... É, a imprensa batendo, a CPI a todo vapor e essas coisas, e ele tentando apagar esses incêndios, e ele acha que ele apaga, né, jogando gasolina na turma dele. Eles estão que nem loucos. Eu mostrei aqui o meu perfil, a minha fanpage do Facebook. Nós não estamos no Facebook por causa deles. Eles tentaram hackear minha conta e aí o Facebook acabou bloqueando a minha conta e não me liberou o acesso à transmissão, e eles dizem que é por isso, por minha segurança, para a segurança dos meus dados, eles não estão abrindo a transmissão. Então, e eu nunca tinha visto, né, a violência que esses caras vieram me atacar ali, e a quantidade. Eu coloquei aqui para vocês, ó, são mais de... Quantos comentários aqui? De 10... 9 são comentários me xingando. É, são 3.600 comentários numa postagem que eu fiz há 2 dias. E isso aqui, eu vou falar para vocês, não para, é a noite inteira, fica rodando a noite inteira, chegando mensagem. É robô. Erros de português, perfil falso. Né? Tá na cara, você olha e fala, cara, esse perfil é falso. Né? Bom, mas enfim, a Kátia Fontana está colocando aqui, é verdade que avanço tem ocorrido no enfrentamento aos absurdos desse governo, vou olhar também por esse ângulo. É, Kátia, eu falo isso, cara, porque assim, a ditadura militar, que é o sonho de consumo do Bolsonaro, né, ser um ditador, ou seja, o cara que toca essa porra, né, ele é o chefe de tudo, coisa doentia desse cara. A ditadura militar, ontem saiu uma matéria, não sei se vocês acompanharam, sobre uma das estratégias que a ditadura militar usou, que foi de internar militantes de esquerda em manicômios. Uma história triste, pesada pra cacete. Né? Inclusive o Ivan Seixas, que esteve aqui com a gente, né, me dando entrevista, que fez parte da Comissão da Verdade, é ex-preso político, ele foi uma das pessoas que os caras internavam os caras como louco. E aí tinha um médico que dava o atestado falso, né, e muita gente, tem uma garota, a Silvia, ela mora, uma senhora hoje, mora fora, não conseguiu voltar, realmente enlouqueceu, teve problemas psíquicos, porque os caras enfiaram a mulher no hospital psiquiátrico, e tratamento de choque, estupro e etc. E estava todo mundo, né, coberto. Hoje se descobre, o mesmo médico que deu o laudo não sei o quê, deu para esse, deu para aquele, não sei o quê. Era uma política de Estado. E coisa que o Bolsonaro não consegue fazer hoje. Na cabeça, eu falo que não cabe mais um regime autoritário, ditador, no Brasil e na América Latina, fundamentalmente. Cabe nesses lugares, né? Mas aqui não cabe mais... Por conta dessas coisas, a democracia ela já amadureceu, não o que eu acho que deve, né, amadurecer, mas já amadureceu num nível que a gente não consegue. O que é o amadurecimento da democracia nesse sentido? É você ter as instituições, né, num nível de musculatura, digamos assim,
que já não tem como voltar atrás, você não consegue calar a boca de todo mundo. Você vai ter que ter um monte de fascista, que é o que o Bolsonaro tenta fazer, mas não consegue. Primeiro que esses caras são limitados intelectualmente para cacete. Eu dei o exemplo do ministro Cássio com o cara que está na Suprema Corte. Porra, o cara ele vai ser engolido, já foi engolido pelos caras que tem lá, engolido intelectualmente. Na Polícia Federal, a mesma coisa. Ele afastou o Alexandre Pacheco, que é esse delegado que era superintendente. Ele já arrumou um racha dentro da corporação, porque dentro da Polícia Federal tem muita gente, muito policial, que tem espírito público, sim. Não é todo mundo que é bandido. E isso, né, se alastra para os outros, né, setores da sociedade. Ministério Público... Você tem um monte de promotor, igual o Dallagnol, fundamentalista religioso, psicopata também, cara que acha que é enviado de Deus e que o inimigo é o comunismo, e foda-se, vamos foder com a lei, vamos passar por cima de tudo, né, para a gente prender o chefe comunista, que ele... Que... É um delírio comunista, tem um delírio fascista. Né? É um delírio desses caras. Mas você viu aí... Né? O Kátia e amigos e amigas, vocês viram aí o que aconteceu, né, seu Genor? Os caras estão fodidos agora. Sérgio Moro é um. Então, assim, a gente, né, as instituições, elas vão no seu tempo, que é um tempo diferente da necessidade, pensando um pouco de vista, pensando um pouco com o fígado e com o coração, e a gente não pode pensar a política assim, a gente tem que pensar a política, na verdade, é com a cabeça. Né, mas pensando com o fígado, esses caras tinham que estar presos, né, há muito tempo. A gente teria evitado o mal maior que é o Bolsonaro hoje ser presidente da República. Meu café já esfriou, vou ter que arrumar outro aqui. Entende? Então, assim, eu realmente, viu, Kátia, eu acho que a gente precisa olhar um pouco por esse lado. Né? E a minha análise ela é bem fria no sentido, né, de não ter um otimismo, que eu sou otimista, eu me policio para isso, né? E também não ser muito pessimista. Né? Quando eu falo dos 15%, às vezes eu trago um pouco de pessimismo. Quando eu falo do risco dele ser reeleito, porque cara que tem 15% fincado com ele, tem mais 15% de simpatizantes. Hoje a Folha de São Paulo já tem um artigo enorme dizendo desse risco, porque o Bolsonaro ele vai sim surfar na onda da vacinação. Eles já prepararam, o gabinete do ódio já preparou essa narrativa. O ministro Queiroga, com aquele surto dele no segundo depoimento, berrando, eu distribuí 70 milhões de vacinas. Ele só errou de falar eu, mas daqui a pouco ele vai estar falando Bolsonaro, né, fez a distribuição de 70, 100 milhões, eles já estão falando em 100 milhões, 100 milhões de vacinas. Essa, eles estão preparando o campo para eles surfarem nessa onda. Pasme, né? Porque o cara trabalhou a vida toda contra a vacina. O cara, além de trabalhar contra a vacina no passado, continua trabalhando. Sábado, ele falou para esse bando de cafona, motociclistas, que a vacina era experimental. Agora ele está falando isso, né? Ele falou outro dia em Goiás também, numa igreja, né? Então, vocês vejam, né, o caminho que eles estão tomando. Vão dar uma cacifada no auxílio emergencial, porque no ano passado, quando chegou o auxílio de R$600, e olha só a loucura, eles não queriam dar auxílio, a sociedade pressionou, falaram, vamos dar R$200. Aí a oposição no Congresso, não, tem que ser 500, pediam até mais. Negociaram R$500. Aí, na última hora... Não, o presidente Bolsonaro mandou dar 600. O que foi isso? Eles viram que iam perder essa discussão e quiseram capitalizar. E conseguiram. A aprovação do Bolsonaro foi para 30% e poucos. Foi o pico. Então, eles sabem disso, evidentemente,
e vão querer trabalhar. Hoje tem um artigo gigante na Folha de São Paulo. Eu não sou vidente, não sou, né, melhor pensador do que ninguém. Né? Eu morro de medo de falar isso. Eu falei isso porque eu vejo uns caras falando, né? Os caras fazem uma análise, depois acontece, o cara fica, não, porque eu já tinha falado, porque eu sou foda. Não é nada disso. Na verdade, a gente está nesse clima e a gente tem um nível de concentração tão grande de ficar lendo notícia, ouvindo análise, etc., ouvindo vocês aqui do Avesso, ouvindo os convidados que vêm aqui. Aqui já passou o Pedro Serrano, que é o maior jurista do país, né? Está aí dando entrevista na Globo, Globo News, enfim, Folha de São Paulo, Estadão. O cara é a maior referência, né, do direito constitucional. Né? O cara passou aqui com a gente vai aprendendo, vai analisando. Né? A Vera Iaconelli, uma das maiores psicanalistas do país, passou por aqui também. Né? Infectologista. Gente, então a gente vai, junto com vocês, a gente, né, senhor Genoa? A gente vai, né, formando, né, convicções, né, através das análises. Então, eu já falava isso, cara, o Bolsonaro, né? E aí ele vai crescer, porque ele tem os 15% dele, e esses outros 15% que ele já teve podem voltar para ele. Ele não ganha as eleições com 30%. Mas um cara que tem 30% numa eleição de dois turnos, ele tem chance. Nós não podemos também brincar com isso. Então, eu também tenho, né, meu exercício de não ser pessimista quando eu falo isso, obviamente, mas nós temos que ser realistas, né? Agora, por um outro lado, né, quando eu falo que a gente ia ser realista e não ser pessimista, por um outro lado, a movimentação do campo, não só o campo progressista, mas o campo político, né, que está dentro de um aspecto de acreditar nas instituições, né, no Estado de Direito, de defender mesmo a direita democrática que tem. A direita democrática, os caras, eu não vou falar aqui a direita gourmet de sapateiros, porque nesse momento a gente precisa trazer esses caras para perto da gente, mas a real é essa, né? A direita, os caras também estão assustados com o monstro que eles ajudaram a construir, a gente sabe disso, não vamos ficar jogando na cara deles agora isso não, né? Mas a direita está aí também, então eu estou vendo essa movimentação dessa frente ampla, uma frente ampla, gente. Ela nunca acontece assim, pá, né, uma frente ampla. Isso é uma movimentação que vai, né, porque ninguém quer entrar na frente ampla se não tiver consolidado. Né? As forças políticas precisam ver que tem consistência. E é, né, o que o ex-presidente Lula está fazendo. Né? Essa movimentação do Freixo saindo do PSOL para ir para o PSB mostra claramente. Né? E aí o Lula indo até o Rio de Janeiro, filiando o pessoal do PDT, por exemplo, né? O Neto do Brizola, tudo isso é simbólico. Tudo isso é movimentação para mostrar que está sendo consolidado, né, uma nova, né, correlação de forças que não é mais só do campo progressista. Na verdade, é, né, em defesa do Estado de Direito, que é o que eu tenho falado aqui, a barbárie e a civilização. Né? Então, o Lula, com toda a sua habilidade, ele vai costurando isso e vai cada vez mais se consolidando. O Ciro Gomes, que já está, inclusive, fazendo campanha, contratou o João Santana, que é um dos maiores publicitários e marqueteiros do Brasil, e do mundo, né? Fez campanhas para nego fora, né? Fez campanha para o Lula, para o PT, para todo mundo, para a direita, esquerda, já está trabalhando com o Ciro Gomes. Eu vi um vídeo do Ciro Gomes aí, campanha política total. Só que dentro da base dele já tem racha. O Ciro Gomes é o próximo bolsonarista no método. Sou independente, porque está todo mundo abandonando o barco dele. É isso que vai acontecer. Né? Mas ele está aí já. E eu vejo a defesa dos ciristas, né? E eu estou impressionado. Às vezes eles entram na minha rede. Agora é Ciro, nem Lula, nem Bolsonaro.
E é o discurso do Ciro. Esse material que ele produziu e está bem produzido, inclusive, que ele vem, o Ciro vem caminhando no meio de uma comunidade falando quem ferrou o Brasil, agora quer não sei o quê, e barará, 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 barará. Bom, esse é o discurso desses caras. Os caras estão entrando, que eu acho uma puta furada. Me desculpe os amigos ciristas e quem está atrás de uma terceira via. Não dá tempo. O Ciro nunca será terceira via nesse país. Essa é uma coisa. Ele está querendo, né, pegar esse capital político aí para ele, mas ele não tem histórico, estofo e nem perfil para ser terceira via. Ele tem mais perfil e cada vez mais ele está se encaminhando, né, para ser um candidato independente, livre, porra louca, né, o outsider, né, contra o sistema. Mas não é, porque o antissistema... Olha só que paradoxo, gente. O antissistema é o Bolsonaro que ocupa a presidência da República. Ele é o outsider. Porque ele sai dizendo: ah, eu não governo por conta da Suprema Corte, eu não consigo governar por causa da imprensa, eu não consigo governar por causa do Congresso, eu não consigo por causa de não sei quem. Esse não sei quem, o Congresso, o Senado, a CPI, os governadores, ele fala: a culpa é dos governadores, são tudo bandidos, os prefeitos. Então ele está se colocando como outsider, o cara que é contra o sistema. Então esse posto, Ciro Gomes e ciristas, já está ocupado. E nisso, o Bolsonaro ele teve muita perspicácia. Na verdade, eu não acho que é perspicácia, não acredito que vai dar certo essa estratégia do Bolsonaro, porque ele é o sistema, e agora está muito claro. Então, ele tá ainda pensando em 2018, que colou esse discurso. Mas não cola mais. Eu pergunto para vocês, quantas pessoas, aí sendo otimista, Kátia, querida, né, mas um otimismo realista, quantas pessoas a gente conhece que votou no Bolsonaro e que diz: não, eu não voto mais nesse cara? Tem um monte, e gente que foi enganada mesmo, né? Infelizmente é isso, gente que foi enganada. Então, assim, esse espaço, né, de outsider, ele não ocupa mais, porque já está ocupado pelo Bolsonaro. Então, o Ciro e a base dele vai rachando, né? O namorado, o marido da desculpa falar isso, mas o rapaz lá da Fátima Bernardes já deu uma declaração pública. Na política, quando o cara dá uma declaração pública, é porque já rachou, né, pedindo para o Ciro parar de atacar o Lula. Né? Então, assim, o Ciro está se caminhando e vai, infelizmente, se materializando aquele perfil de autoritário que ele tem. Né? Eu respeito demais o Ciro, respeito, na verdade, a contribuição que ele já deu para esse país. É um cara que entende muito de economia, um cara que tem uma fibra da porra. Eu gosto muito, né, da obra, do conjunto da obra dele, mas, infelizmente, Ciro Gomes, nesse momento, ele está completamente equivocado. Como se equivocou em 2018, que ele picou a mula para Paris. Aquilo, o político, quando no segundo turno ele se manda para Paris... Nas circunstâncias que a gente vivia, ele está riscando o chão. Né? E aí foi aí que a gente perdeu. Eu vejo o Lula fazendo toda essa movimentação, fez, né, a movimentação de trazer o Ciro de volta, até conversou com o Ciro sacaneou ele. Né? Eles conversaram num dia, na outra semana o Ciro saiu esculhambando o Lula de novo. Então, assim, né, bicho, é de foder pelado, né, essa situação. Mas o que eu digo é o seguinte, que eu acho que o Ciro ele vai para esse caminho aí. Ele já está nesse caminho. E aí não tem volta, né, porque ele vai ficar cada vez mais isolado, vai ter que ficar cada vez mais autoritário e direitoso, e aí sinto muito. Né? Eu falo isso com dor no coração, porque é o que eu falei. Eu respeito demais a contribuição que ele já deu para o país e as boas intenções que ele teve, mas o método dele vai levá-lo, né, a suicídio político. Essa é a questão. Então não tem mais chance de terceira via. E a gente sabe disso, nós estamos entre a barbárie e a civilização. E o candidato
que se coloca aí, gente. E aí, sim, vocês podem... Nego pode reclamar, pode fazer o que quiser, mas não tem jeito. O Lula saiu com uma aprovação de 87% do mandato dele. O governo dele... Quando a gente fala 87%, eu gosto de fazer a seguinte reflexão. Eu tenho falado de 15% bolsonarista, fascista. Na verdade, não bolsonarista, porque ele já existiu antes do Bolsonaro. Sabe quem são esses 15%? Está aí, ele aparece na pesquisa de aprovação do governo Lula, de avaliação do governo Lula quando ele terminou o mandato. Só os fascistas, né, desse país, então todo o campo... né, democrático, a direita, né, com espírito republicano e etc., todo mundo aprovou o governo Lula. É. E aí o cara faz a sucessora que nunca tinha sido testada nas urnas, ela é reeleita, o cara sofre ela sofre um golpe, ele sofre um golpe jurídico, vai para a cadeia, passa tempos na cadeia, mais de 500 dias. Acontece uma mobilização internacional. A mobilização Lula Livre foi mundial. Vieram aqui, a mídia nunca divulgou isso, a grande mídia, mas vieram aqui líderes do mundo inteiro. O Papa. Vocês têm noção de que é isso? O Papa se manifestou a favor do Lula. Aí o cara sai da prisão, a Suprema Corte decide pela parcialidade do juiz, cancela, anula todos os processos e o cara ganha o seu direito, né, de ser candidato novamente. Caralho, vocês querem o quê? Vocês acham que esse cara não tem chance de unir o país de novo? É muita inocência achar que esse cara não pode ganhar as eleições logo no primeiro turno. Então, deixando o Kátia, o otimismo, né, exagerado, tolo do lado, e o pessimismo, né, tolo também do outro, né, eu acho esse meio termo aí, essa questão do risco do Bolsonaro por ter 15%, mais 15% que ele já teve, a máquina na mão, eleição de dois turnos, é perigoso. Agora, nós não podemos deixar de reconhecer, né, o trabalho que o campo progressista capitaneado, comandado, liderado pelo presidente Lula, ex-presidente Lula, e as costuras que ele tem feito no país, né, que não nos dá, né, a esperança, inclusive, de ganhar essa eleição no primeiro turno. Bom, chegou a hora de eu colocar o meu parceiro Gustavo Novo ao vivo. Gustavinho, eu já estava com saudade de você, viu, meu irmão? Como é que você está? Seja bem-vindo, firme aí. Tá fechado teu microfone. Bom dia, Ernesto. Bom dia a todos e todas. Verdade, estava com saudade também. Quanto tempo, né? Desde quinta-feira passada. Tava ouvindo aqui a conversa de vocês aqui agora nos últimos 15 minutos. Tô virando uma chavinha aqui, viu, Ernesto? Tava fazendo uma cartinha. Acordei hoje às 3 da manhã para... Estava falando de amor e agora voltamos a falar. Vamos falar. Que bom, Gustavo. É bom, é gostoso. Dá uma limpadinha, viu? É, eu tava ouvindo, vou chegar já pegando carona nessa história do Ciro, se permitir. Por favor. Eu acho que o Ciro, pelo menos, ele está sendo coerente desde aquela viagem que ele fez para a Europa no segundo turno da eleição do Bolsonaro. O que ele fez naquele momento, o que ele indicou naquele momento é que ele queria não carregar nenhuma pecha do petismo, né, da ligação que ele tem também com o campo progressista. Ele foi ministro do PT também, ele queria se desvincular disso. E ele continua fazendo os ataques que ele faz ao PT agora. Na verdade, não mira tirar votos do PT, na minha opinião. Mira tirar votos do Bolsonaro. Ele quer pegar votos desses arrependidos, que são muitos, né, que elegeram o Bolsonaro nas últimas eleições, e ele tenta emplacar aí essa terceira via, né? Ele tenta ser essa terceira via. Só que eu acho, eu
vamos ver, né? Tem muita água para rolar ainda. Eu não acho uma estratégia muito inteligente, especialmente a partir do momento que o Lula volta para o jogo, para o cenário político. Ali ele teve que tomar uma decisão, se ele bancava essa postura ou não, ou ele recuava, tentava fazer parte de articulações, coisa do tipo, ele decidiu bancar e está bancando. Então, outro dia eu me peguei com um comentário de ciísta, de virar meu estômago, assim como me vira de bolsonarista, sabe? E eu tive que repensar, eu freiei o ímpeto que deu em mim. Falei, não, eles têm uma estratégia por detrás, têm um caminho, eles não estão querendo me atingir, eles estão utilizando o nosso campo, vai, eu me coloco aqui como um futuro eleitor do Lula, né? Mas eles estão me usando o meu entendimento para atingir um público arrependido do bolsonarismo, do Bolsonaro, né? Um público que foi bolsonarista nas últimas eleições, mas que também não tragam o Bolsonaro, né? Que não tragam o PT também, né? Então ele está tentando surfar nesse grupo. E não está dando resultado por enquanto, né? Ele está atrás do Moro nas intenções de voto, né? Está lá aparecendo com 6%, né? O que ainda tem tempo para reverter, mas por enquanto não parece estar dando muito resultado. Mas é isso. Aí, começando pelo Ciro, né? Começando por aí. Pegando o bonde andando. É isso aí. Não, é isso aí, velho. Eu esperava você mais amoroso, né? Você falou que estava escrevendo desde as 3 da manhã, você já chegou dando na cara do Ciro e do Cirista. Pá, pá, pá. Virou a Xavia, literalmente. Eu tô com um pouco de bronca do Ciro, viu? Porque eu nutri admiração por ele também. Para voltar, porque ele é um quadro importante, eu acho ele um quadro importante. Eu vi que você comparou assim, você tomou cuidado de falar assim, no formato, né, com o Bolsonaro, e é isso que pega, né, é isso que pega, porque no conteúdo não tem nada a ver, no conteúdo não é esse problema, ele está adotando o discurso, né. Agora, eu tenho um grande problema, né, o Gustavo, que quando o cara exerce, num país como o nosso, com a nossa história, e o cara exerce uma política, tem uma tendência autoritária, isso vai se refletir, né, na forma de um possível governo do cara. Por isso que o Ciro ele queima muito a língua, no meu entendimento, porque é o seguinte, o Brasil, a gente tem uma diversidade cultural, climática e etc. no país inteiro, cara, né, que é gigantesca, e a gente tem essa desigualdade social que a gente vive no nosso país, que a gente tem, né, historicamente, um país com o nosso histórico, que passou por anos numa ditadura militar, né, recente, na nossa história recente, que é um país escravocrata, né, nós fomos, né, patriarcal. A gente tem um amadurecimento da democracia, né, com diversos, do ponto de vista histórico, num curto espaço de tempo, a gente teve, sabe, porra, se a gente for ver aqui, a gente saiu da ditadura militar, né, pegando de 64 para cá, a gente teve um golpe militar, vivemos anos, teve um processo de reabertura política, a redemocratização, o primeiro presidente eleito impeachmentado, né, pelo voto direto, porque a gente teve um antes, né, o Tancredo, que foi eleito, né, pelo colégio, morreu. Olha só, antes de tomar posse. Aí a gente teve um presidente eleito pelo voto direto, foi impeachmentado. Depois a gente teve um social-democrata, né, o Fernando Henrique. Ele foi eleito, reeleito. Depois a gente teve um operário. Foi, sabe, uma instabilidade que isso gangorra, traz, né? É uma gangorra, e isso traz, né, um amadurecimento no Estado Democrático. Então, não cabe você ter, porque com o Lula, na minha opinião, um dos segredos do Lula, um deles,
do sucesso do Lula, que o Lula ele é de origem sindicalista e ele tem uma habilidade em mediar conflitos de interesses. Foi isso que foi o governo dele, além, para além da questão dos resultados sociais, econômicos, etc., que para mim isso é fruto, né, dessa personalidade do Lula. Tem um residual negativo no meu entendimento nisso? Tem. Eu acho que a gente poderia ter feito mais política. O governo Lula poderia ter sido mais politizador. Mas não é essa a nossa discussão aqui. Então, esse perfil do Lula fez com que ele tivesse muito sucesso. O Lula juntou todo mundo. E todo mundo ganhou. Então, um país que ele tem essa característica, não cabe um cara autoritário. Por mais, digamos, bem intencionado, como, por exemplo, os revolucionários cubanos eram, né? E fizeram uma revolução, tomaram o poder na bala, e eram muito bem intencionados, e a revolução triunfou, apesar de todo o bloqueio, a ilha continua lá, e do ponto de vista dos direitos fundamentais, ninguém ganha de Cuba. Por mais bem intencionado que você tenha boas intenções, um país como o Brasil não cabe isso. Então, o próprio Bolsonaro, que aí ele já não tem boas intenções de jeito nenhum, mas essa forma autoritária dele, né, que fez com que ele perdesse minimamente democrático, minimamente tivesse espírito nessa pandemia. Eu não sei se é a minha internet. Mas o cara. Então, da mesma forma, se você tiver um. Da mesma forma que você tiver um cara autoritário, né? Bem intencionado governar. E aí, para o cara defender o autoritarismo dele, cara, o cara começa a fazer merda atrás de merda e aí vai, né, fudendo com o país e vai derretendo. Que é, para mim, o que vai acontecer e já está acontecendo com o Ciro Gomes. O senhor Genô colocou aqui, ó, sobre o Lula, colocou todos na mesa. É isso aí mesmo. É isso mesmo. O senhor. Eu tava Genô colocou todos na mesa, ele fez mais um comentário. Vou ter que dar um giro aqui. Eu acho que a sua internet está travando um pouco, Ernesto. Eu não sei se é a sua ou se é a minha aqui. Tá. A Mari me mandou uma mensagem que acho que é a sua. Que, tá, mim, eu vou resolver tá aqui. Está cortando Gustavo. Bastante. Tá bom. Dá um bom dia para o povo aí, então. Vamos lá. Só fazer um comentário no que você acabou de falar, Ernesto, a respeito dessa habilidade política que o Lula tem. Que muitos lulistas, petistas, sei lá, se frustraram um pouco, especialmente a partir do segundo mandato do Lula, quando ele podia ser um pouco mais, eu não sei se a palavra correta é essa, tá? Que eu vou usar, mas mais agressivo, mais incisivo, talvez, em mudanças mais estruturais e ações mais profundas, mais ao campo da esquerda do que o Lula fez, né? O Lula conversou com muita gente, manteve as alianças, né? Manteve uma aliança com o centro, até alas da direita, assim, mais ao centro, né? Que frustrou muito do seu público, né? Muito do eleitorado do Lula naquele momento. Eu acho que, e até entendo que acho que há um espaço de debate nesse sentido, sim. Eu acho que para esse momento agora, que nós temos que vencer o autoritarismo, o bolsonarismo, né? Vamos colocar assim tudo no balaio do Bolsonaro. Eu acho que nesse momento não tem político, não tem símbolo maior, mais importante, mais preparado, mais capaz, mais tudo que o Lula para a reconstrução política do país. Eu acho que não tem. Assim, de longe, ele é o mais, de longe, com muita sobra, o que tem o melhor perfil para fazer essa reconstrução que a gente vai precisar a partir de 23.
Então, só para completar nesse sentido aqui, mandar um abraço para o pessoal, não sei como é que está isso na internet, Ernesto. Aqui, ó, o canal do Agenor Almeida. Ah, eu vou passar a seguir você, Agenor. Eu vejo que você tem uns vídeos bem bacanas aí, eu vi no Facebook, agora a gente está junto no Facebook também, né? Não estou ainda no YouTube, eu vou passar a seguir. Gostei, Gustavo, eu também tenho bronca dele. Deve ser do Ciro, né? A Ana Amélia de Garopaba diz, bom dia, pessoal, bom dia, Ana Amélia. O canal do Agenor aqui de novo, ó. O Ciro é muito inteligente, numa plenária, se deixar ele falar é de lascar. Eu concordo, viu, Agenor? Não, ele é ótimo, ele é excelente, falando com o microfone na frente da boca, ele é ótimo mesmo, em debates, coisas assim. Mas temos o Lula do outro lado também, né? O Lula não é brincadeira, não. O canal de bicho, um nó na cabeça, falando, acho que do que o Ernesto estava dizendo, do nosso histórico democrático aqui, né, das últimas décadas. Avisa que está cortando, era do Ernesto mesmo, ele já, eu estou vendo aqui porque ele já está tentando consertar lá a conexão. O Jaime aqui, o Jaime Fregel, bom dia, queridos Gustavo e Ernesto, bom dia, Jaime. Vamos ver. Bicho, toda vez que a conversa está fluindo, a internet falha. Boicote, hein? É boicote dos caras aí. Tem acontecido isso mesmo. Vamos ver, o Ernesto já deve estar voltando aí para conversar mais com a gente. Deixa eu ver se eu acho que mais uns comentários. Aqui a Norma da Bom Dia. Ah, bom dia, Norma. Bom dia. O Agenor também manda bom dia para mim aqui. Eu estou voltando aqui uns comentários, tá? Enquanto o Ernesto recupera a conexão dele lá. O Sandro Borges. Ciro não representa o saudoso Brizola. Passa longe disso. Concordo. Ele, com esses ataques, vai fazer com que o PDT rache e talvez esse público vá para o Bolsonaro. Putz, sabe, cara, eu acho difícil. Eu acho difícil, viu? Não sei, eu até acho um exercício bacana a gente fazer qualquer hora aqui, a gente imaginar o do eleitorado do Ciro, o que, que a gente projeta aqui num segundo turno sem o Ciro Gomes, entre Bolsonaro e Lula, quem vai para o Lula, qual a porcentagem vai para o Lula e qual vai para o Bolsonaro. Eu imagino aqui que vá, sei lá, por volta de 70%, aí, pelo menos de quem votar no Ciro no primeiro turno, no segundo turno, vote no Lula, viu? Bom, aqui, o Benjamin sempre traz umas estatísticas bacanas aqui, uns dados interessantes. Bom dia, Benjamin. O Ciro terminará como a Marina Silva, no completo ostracismo político. Em 2014, a Marina teve 21% dos votos no primeiro turno e em 2018 ficou em oitavo lugar, atrás do Cabo Daciolo. Puta, eu acho que é bem possível mesmo. Tá tendo indícios disso, né? As pesquisas hoje indicam uma queda brutal do Ciro Gomes. Eu não lembro quanto ele teve nas últimas eleições, se não me engano foi 12, 13%, né, dos votos. Já está com metade disso, né? Pode ser mesmo. Ele está indo por um caminho muito muito estranho para mim, mas, bom, como eu disse, tem água para rolar aí. Cadê? Vamos ver se o Ernesto volta aqui com a gente para acudir. Cadê o Ernesto? O Ernesto está travado ainda. Bom, falando só a respeito dessa questão, que a gente tem que erguer as mãos aos céus e agradecer a gente ter uma figura como o Lula, né, nesse momento que a gente tem de combate ao bolsonarismo, né, a colocar no trilhos novamente nosso processo democrático. Eu estive jamais esperançoso, inclusive, numa vitória no primeiro turno do Lula nas próximas eleições, mas ao mesmo tempo que eu estou um pouco mais arredio, um pouco mais de medo, eu fico muito feliz de ver, vi até o Ernesto trouxe no último programa que eu participei aqui, uma entrevista, né, com o professor da Unicamp, Marco, putz, esqueci o sobrenome dele, eu e os nomes, que ele fala da ameaça que o Bolsonaro ainda representa, né, tendo os tais 15% de eleitores fiéis, mais outros 15% que tendem a votar nele nas próximas eleições,
E fora a possibilidade de e ter que buscar esses 21% de votos. Voltou, Ernesto? Estou aqui. É... Será que melhorou? Está ótimo, parece... Gustavo. Você está ótimo, meu irmão. Está ótimo. Estou indo, tô indo de trás para frente, do fim para frente aqui, para trás, na verdade, analisando aquela conjuntura do cenário para as próximas eleições aqui, né, do Lula. Eu estava te ouvindo aqui, Gustavo, e já vou te falar o seguinte, você vai começar a dividir comigo também, entrar às 7h30 sozinho também e ficar, porque eu estou adorando aí, você está com uma desenvoltura foda. Brincadeira, Gustavo, não precisa sair não. Eu tenho um curso intensivo com você aqui nos últimos 7 meses, Ernesto, estou indo aqui como pupilo, tentando e desenrolando aqui. Bom, eu só acho interessante nesse cenário que a gente está... Que veio esse medinho, né? Essa luz amarela acendeu de novo nas últimas semanas. A gente viveu um entusiasmo muito grande. Pelo menos eu estava sentindo, né? Um entusiasmo muito grande logo que o Lula reconquistou os direitos políticos dele, voltou ao cenário, já com uma intenção de votos muito altos em todas as pesquisas, né? E esse entusiasmo eu acho que não era sadio, sabe? Então, a gente voltar a ter entendimento, a ter no nosso radar a preocupação de que é possível, sim, que o Bolsonaro seja reeleito, que parecia já assim, né? Tipo, agora esse cara não ganha nunca mais. Eu acho que é muito importante e acho que o próprio Lula, no trabalho que ele tem feito, conversando com líderes de várias frentes, com todo mundo, se articulando, demonstra essa preocupação, demonstra que ele não subiu no tamanco, sabe? Não ficou assim, se achando nem nada, ele está trabalhando com a seriedade que deve ter isso, e acho que todos nós devemos seguir esse exemplo, sabe? E seguir também essa... tentar ao máximo, sabe? A gente tem que se amadurecer. Eu falo por mim, né? Eu tenho que me amadurecer, estou fazendo esse trabalho interno para ter um campo aberto de diálogo com as pessoas que elegeram o Bolsonaro na outra eleição e que estão arrependidas e que estão ainda em dúvida, que não sabem para que lado que vai, tratar assim com empatia, com entendimento, sem agressividade, sabe? Trazer e conduzir essas pessoas para o nosso lado, assim. De uma forma amorosa mesmo, sabe? E eu falo isso por mim, porque não é fácil. Então, é um trabalho eu estou me preparando desde já, porque o ano que vem vai ser punk rock, vai ser pesadíssimo os diálogos que nós vamos travar, né? Ainda mais agora que eu estou na expectativa de ser vacinado, né? Tá batendo aí na porta, né? As vacinas, e daqui a pouco eu vou estar em campo conversando com as pessoas aí. Vai ser bacana. Eu vou ter, Gustavo, amanhã eu me vacino. Oh, putz, que demais. A minha amanhã aqui na cidade, em Diadema, 53 mais a partir de amanhã. Agora, eu estava... Você sabe, Gustavo, que assim, quando eu fiquei sabendo ontem, me deu uma emoção, né? De falar, porra, bacana. E, ao mesmo tempo, eu comecei a refletir também as pessoas que não tiveram chance, né, de se vacinar. E eu recebi a notícia agora, cara, triste demais, que a esposa de um amigo faleceu e o irmão dela, que é meu amigo também, a gente jogou futebol juntos, tá entubado, cara. Triste. Falei com a minha mãe agora, enquanto tava arrumando a internet... Ela me avisou, falou, olha, né, a esposa do Ney faleceu e o Fernando voltou, estava entubado e voltou para a intubação agora. É triste, cara. Eu estava tentando reunir força, né, para o sentimento de alegria de poder ser vacinado. E ontem já me deu um conflito interno aqui, de ficar pensando, a gente comemorar, né, essa possibilidade, essa chance de ser vacinado, e, ao mesmo tempo, né, falar, pô, tanta gente, né, cara, que não teve essa oportunidade. Teve gente que escapou e tá em fisioterapia, né, se recuperando com sequelas. E aí, agora, mais essa notícia aqui, cara, é triste demais. Viu? E até é importante, já, meus sentimentos, né, já compartilhamento.
Eu ontem tive uma notícia de um colega meu que se formou comigo na faculdade também, que está na UTI. Ele havia tomado, que é até importante falar isso, acho que é sempre bom a gente reforçar, né? Ele havia tomado a primeira dose da vacina, deu uma baixada de guarda, foi, encontrou com o pessoal, pegou a Covid uma semana após ter tomado a primeira dose. Então é bom reforçar, né? A gente toma a primeira dose, tem que manter firme como estamos agora, né? Manter todos os cuidados, tomar depois da segunda dose, depois de um tempo, né? Porque ele está, então, de aproveito também para mandar aqui toda a força para a família, para o Gustavo Hux e para a família dele, que está aí passando por esse momento super complicado, e após tomar a primeira dose da vacina, inclusive, né? Não é assim, tomou a vacina e vamos à luta, mas já, né, já temos um horizonte, pelo menos aí, nós que passamos os últimos meses, aí tantos meses sem nenhum horizonte, né? Então, bom, é isso, né, cara? A gente comemora, né? A gente fica feliz, mas ao mesmo tempo tem que lembrar sempre, né, das pessoas que nós perdemos, as pessoas que estão passando por um momento complicado, né? É isso, Ernesto. Acho que é por aí. A Kátia está colocando aqui, né, esse sentimento conflitante, a gente vive no momento da vacinação, eu chorei muito. Pois é, Kátia, eu estou assim, viu? Tomate, querido, seja bem-vindo, Tomate. Bom dia. Dia, viu? Obrigado pelos sentimentos, valeu, querido. O Tomás está dizendo que vai vacinar na quarta, bacana, Tomás, bacana, a gente fica feliz, viu? Mais um, né, que aumenta a chance de escapar desse genocida, porque é isso, cara, o cara está matando o nosso povo. Eu estava falando aqui de manhã, Gustavo, saiu um estudo aí, 20 mil brasileiros e brasileiras poderiam se salvar se a vacina tivesse chegado, fosse comprada e chegasse, né, no... Desculpa, qual é o número? Qual 20 número? Mil por mês. 20 por mil mês. Por mês. Já são 3 meses, segundo esse estudo, seriam 60 mil pessoas salvas. É muita gente, cara. E eu fico pensando, Gustavo, ontem eu acho que eu falei isso aqui no programa, Gustavo, meio milhão de pessoas. Não, ontem eu falei isso com a minha amiga Alessandra. Eu fui levar a Manu no dentista, que tinha estourado o aparelho dela. E ela teve Covid, o marido, o Caco, teve também, ficou mal. E eu estava falando isso para ela. Meio milhão de pessoas hoje significa, pelo menos com as pessoas que eu converso, mesmo aqui no programa, que quase todo mundo teve, tem pessoas próximas que morreram. Ah. Quase todo mundo, cara. É difícil você encontrar com alguém hoje e não, essa pessoa não falar, não, alguém da família morreu ou alguém ficou entubado, mal, ou um amigo meu morreu. Nós já chegamos num número que, pelo menos no meu convívio, todo mundo tem. A grande maioria, gente muito próxima que morreu, eu mesmo. Irmão, irmã, pai. Esses dias eu conversei com um cara que eu não vi há muito tempo, o irmão morreu. Conversei com outro amigo esses dias, o pai morreu. Que foda, viu, bicho? É de indignar, cara. Eu vou te falar, viu, cara? E a gente pensa nessa conta aí das 20 mil pessoas mês, né, que perderam a vida por falta de vacina só, né? Sem contar no abalo, né? No que gera o discurso, né? Contra a máscara, as aglomerações. Todo esse discurso negacionista, o incentivo ao tratamento precoce, né, que iludiu tantas pessoas que morreram, né, porque acharam que estavam protegidas, que não só morreram, mas também contaminaram outras pessoas, né. O efeito desse discurso, meu palpite, né, porque eu não tenho nenhum estudo que
comprove isso, mas a impressão que eu tenho é que é muito maior, né? Que é muito mais daninho, muito mais. Matou muito mais gente ainda, né? Foi, a condução que nós estamos tendo é terrível, né? E agora é isso, né? Esse conflito de sentimentos que a gente tem, né? Vendo se aproximar assim, a nossa saída, a nossa imunização, né? E pensando, e é o que a gente já falou em outros programas aqui, né? Quanto tempo a gente vai passar contando os mortos, né? Quanto tempo a gente vai, conforme a gente for voltando ao convívio das pessoas, a gente vai descobrindo pessoas próximas também, não tão próximas, não diretamente próximas a nós, mas que são amigos de amigos, que a gente fala, putz, esse também foi, sabe? A gente vai passar meses ainda lamentando as mortes que nós estamos tendo agora, né? Então, bom, é isso, né? É esse cenário que tem a nossa frente aí. É triste, o Benjamin está colocando aqui, ó. Também às vezes me sinto culpado por já ter tomado a primeira dose, a segunda tomara aí dia 2 de julho. Nesse período já perdemos na minha família 3 amigos de infância que não foram vacinados. É triste, cara. É barra pesada, cara. Barra pesada. E tem uma coisa, né? Eu estava até pensando aqui se a gente deve falar esse tipo de coisa ou não. Mas não falar sobre isso, sabe, Gustavo? Esse grupo. De amigos, todos eles apoiam, todos eles, todas essas pessoas que eu citei aqui, eu não vou ficar falando o nome delas, mas todas elas apoiadoras do Bolsonaro. É triste, é terrível o que o Bolsonaro está causando para o nosso povo, cara. É triste, porque, assim, lógico, não dá, eu não estou aqui fazendo proselitismo, desculpa. Eu não estou aqui, sabe, politizando nada, sabe? Mas nem sabemos de fato o que aconteceu, como foram contaminadas, etc. Me falou que o irmão tinha tomado cloroquina. E eu não sei. Você sabe que eu vivo falando aqui, Gustavo, que para além da questão do cara tomar a cloroquina, o cara, quando ele toma cloroquina, ele acha que ele está imune. Isso que é o pior. O discurso do Bolsonaro, quando ele fala da máscara, eu não sei o que eu estou falando, eu não estou entrando no mérito dessas pessoas que eu estou falando aqui, que né, eram bolsonaristas e vários deles pegaram, é um grupo. E hoje é a primeira morte. Né? E esse outro que o pai morreu e o outro que o irmão morreu, o que o irmão morreu, ele me falou que o cara tomou cloroquina. Mas a tendência, a lógica, é que quem toma cloroquina, ou o cara que não, o cara que segue o Bolsonaro, e o Bolsonaro fala contra a máscara, é óbvio que isso bate nas pessoas. Eu conversando com a minha filha esses dias, ela falou, pai, tem gente da nossa família discutindo máscara, dizendo que a máscara não funciona. Então, é óbvio. E aí eu não estou aqui politizando nada, gente. Né? Porque eu estou completamente abalado e solidário com as pessoas, né, que estão sofrendo com isso, mesmo as pessoas que apoiam o Bolsonaro. Mas é triste você saber que uma pessoa acreditou nesse filho da puta. Entende? Acreditou no sentido de a máscara. Ah, não, isso daí é uma gripezinha, não pega, eu sou atleta. E o cara, bicho, se fudeu. Entende? Fudeu a mulher que morreu, fudeu o irmão, a irmã, o pai. Porque o combate ao vírus, né, a disseminação, né, do vírus, exige disciplina, exige, sabe? Você tem que estar o tempo inteiro firme e forte. Quando você tem um discurso do presidente da República falando o contrário, quem embarca nesse discurso se torna grupo de risco automaticamente. Teve um colega meu que morreu, primo de um grande amigo meu que morreu. A última coisa que ele falou para esse meu amigo, antes de ser internado, entubado e virar óbito,
Ele falou assim, meu, você tá, ó como você tá, cara, daqui a pouco vai começar a tomar banho de criolina, de tão desesperado que você tá. Sabe, era um cara que estava totalmente alinhado a esse discurso. Foi o último diálogo que eles tiveram. Você olha o tamanho do estrago que faz esse discurso. Levou esse cara ao caixão. É isso, simples. O cara era alinhado a esse discurso. É assustador. Não é à toa que a gente fica aqui se descabelando dia sim, para tentar desconstruir esse discurso, né? Que para além disso, a gente também não sabe se passou para mais alguém, não sabe nada, porque não se fecha só nele, entendeu? Quando você toma, se você toma cloroquina e, sei lá, e perde a visão, você foi lá e você se arrebentou. É uma pena também, lamento, obviamente, sei lá, claro, né? Obviamente. Mas o problema é que quando você se sente imune e você não está imune, você também está espalhando para outros que estão tentando cumprir as regras. É terrível. É um negócio que se alastra, né? Não fecha só nesse grupo que é imune às informações corretas, né? As informações de mais qualidade, né? Então é terrível. Por isso que esse trabalho é necessário mesmo, a gente ficar igual formiguinha falando, repetindo o discurso o tempo inteiro para tentar, né? Pelo menos as pessoas mais próximas. Ficar reforçando para ela não baixar a guarda. Porque é terrível, né? Que eu venho falando desde o começo. O que nós estamos passando é uma maratona. É uma maratona. É assim, o tempo inteiro. Não temos brecha para baixar a guarda em nenhum momento. É o tempo inteiro mantendo os mesmos cuidados. Mesmo depois de vacinados, a gente vai ter que manter os mesmos cuidados por um bom tempo também, em respeito aos outros que estão lá mais para o fim da fila, em respeito a toda a sociedade, né? Então... É terrível, né? É terrível ter alguém no mais alto cargo desse país aqui prestando serviço contrário, né? É isso, cara. É o que eu falo. A gente fala isso com o maior cuidado. Eu quero, né, repetir aqui que não é uma questão de politizar, cara. Sabe? Quem estiver assistindo aí ou for assistir depois do nosso programa, pode ter certeza, cara. Eu não estou aqui politizando nada, até porque eu tenho empatia por essas pessoas, né, são amigos, né, e é triste, cara, é triste, e o que o senhor Genor colocou aqui, bicho, você está falando, o que você está falando é a realidade, é isso, cara, é a realidade mesmo. Às vezes a gente paga um custo alto para falar, né, a verdade, ainda mais num momento tão crítico que a gente vive, e uma das maiores vítimas, né, dessa história toda é a verdade. As pessoas mentem. O bolsonarista que eu conversei, os dois mentiram. O cara falou, não, meu irmão, ele não tomou a cloroquina. Aí ele falou, não, ele tomou. Aí depois ele falou, não, mas ele tomou só... um comprimido, ele, tipo, não fez o tratamento, né, como deveria ter feito, e ele se salvou. Ele mentiu. E você nota o constrangimento do cara de falar, mas a gente não sabe, né, isso aí só Deus, né, eu não sei se foi a cloroquina que me salvou, mas o que eu tive foi uma diarreia que saiu tudo. Quando ele fala saiu tudo, ele tá imaginando que o vírus saiu também, sabe? O outro, Gustavo, o cara falando do pai dele, ele falou que o pai dele morreu porque tomou a Coronavac. O cara me falou isso. E esse cara estava fazendo campanha. Ele é comerciante, eu fui lá buscar um negócio no sábado. E ele fazendo campanha. Todas as pessoas que chegavam, ele estava falando sobre isso. Sobre a Coronavac que matou o pai dele e tal. E você vê que o cara... Né? E ele me viu, ele sabe, obviamente, das minhas, né, posições políticas, e aí o cara manda essa, né? Porra. Então, assim, eu não estou politizando nada, cara, eu falo isso com empatia. Ontem eu falei aqui, Gustavo, eu vou repetir. Essas pessoas, na verdade, cara, estão passando pela vida sem saber, sem entender a vida, cara. O cara cria uma fantasia
da morte do pai dele, e muito provavelmente o cara vai acreditar nisso até morrer, por ódio, de uma questão ideológica. É de fuder, cara. E é o que eu tô falando, essas pessoas que eu tô falando, assim, eu falo com muita, né, solidariedade, né, mas é o que o Agenor falou, é a realidade que o Gustavo tava falando aqui, gente. O cara morreu. Antes dele morrer, ele tirou o sarro do amigo dele que tava se cuidando. E pega, eu tô falando, minha filha esses dias falou, pai, um almoço de família em casa com a parte da família materna, o povo veio discutir que a máscara não, ela faz mal e ela não protege. De onde os caras tiram isso? Do Bolsonaro. A mulher desse cara, que estava discutindo com a minha filha, pegou Covid, quase morreu. Olha o nível, o Jaime colocou aqui, o Ernesto falou certo essa questão da vítima, né? A verdade. É isso, cara. Isso é... Bom, a nossa situação é uma merda. É. 500 mil de pessoas morrendo, país todo fodido, gente comemorando o crescimento do PIB. Cara, 10% da população, aliás, 10% da população, não, a população perdeu 10%. Quem ganhou com esse PIB, cara, são o topo, é o topo da pirâmide. O cara que está pagando 6 contas a gasolina, 120, subiu o gás de novo ontem. O cara que está pagando, bicho, o preço do diesel que transporta, né, o país, são os caminhoneiros. Como é que o cara pode falar que o país está crescendo? A vítima é a verdade. É o que o Jaime falou aqui, que concordando comigo, é isso. E é terrível você viver num país, né, que a mentira prevalece para muita gente. Tem uma frase que eu já falei aqui no programa outras vezes, eu acho daquelas lindas, assim, né, que tem, que resume muito bem, que é do Nietzsche, que ele fala: as convicções são piores inimigas da verdade do que as mentiras. Então, nesse momento que nós temos, todos têm acesso às informações, tem as contra-informações, as informações contaminadas, mas temos também acesso a pessoas sérias falando, demonstrando por A mais B, desenhando praticamente as informações corretas. As pessoas, por uma questão de convicção, de preconceitos, elas mantêm-se apegadas às mentiras, a farsa, né? Então, é por uma falta de comprometimento consigo mesmo, entendeu? Do esforço de se desconstruir e reconstruir um pensamento, uma lógica, que é um negócio que dá um certo trabalhinho, mas, pô, tá aí, entendeu? Então, eles vivem sob essa convicção e não interessa. Eles vão achar argumentações para defender, entendeu? Igual o caso que você acabou de falar, né? Que seu amigo, ele mente para você, sabe? Ele começa a construir uma lógica para se manter onde ele está, né? Para manter a dinâmica de raciocínio dele. Então, daí, o que a gente pode esperar, né? O Tomate colocou aqui: o cara perder a vida, né? O bem mais valioso por questões ideológicas equivocadas. É isso, né? Porque antigamente o cara perdia poder de compra, né? Possibilidade de crescimento intelectual, econômico, social, né, votando equivocadamente, defendendo, né, ideologias equivocadas. Hoje não. O cara está perdendo a vida. O cara está perdendo gente querida, gente que ama. Pai, como eu citei aqui, irmão. O cara que perdeu o irmão, ele estava abalado. Antes de chegar nessa discussão da cloroquina, ele estava me contando que o irmão foi a inspiração, gente simples, o cara venceu na vida. E no final da conversa, a coisa desandou para esse lado da cloroquina.
É duro, cara. E isso é um estrago gigantesco, né, cara? É gigantesco, cara. Você lembra aquele vídeo? Eu não lembro de onde que é, o prefeito de uma cidade, acho que do litoral. Eu acho que era do litoral sul. Que perdeu o pai, que vinha de uma família de comerciantes, estava naquele momento. Peruíbe e Itanhaém. Que ele fala que ele chora, é um negócio tão comovente que ele fala assim: vocês estão discutindo, que era naquela época que o discurso que o Bolsonaro estava fazendo era pela economia, né? Não sei o que lá, eu não estou fechando loja de ninguém. Assim, eu venho de uma família de comerciantes, trabalho desde que sou criança na loja do meu pai, tudo isso. E eu daria tudo para estar com as portas fechadas do meu comércio e não estar enterrando meu pai e meu irmão. Acho que ele perdeu o pai e o irmão. Sabe? É. Olha isso. E a cidade xingando ele. Ele e sendo malhado pela cidade. É tão básico. É tão básico. É a barbárie. A Mongaguá, o Tomate escreveu aqui. É a verdade, Tomate. Valeu. É a barbárie, né, Gustavo? Esse exemplo que você deu é a barbárie. Por isso essa tristeza gigante que eu sinto, cara. Sabe, porque é a barbárie. Sabe, assim, é isso. Assim, as pessoas indo para a porta, né, do prefeito xingar, foram para a porta do governador, o João Dória, né, teve que mudar para o palácio. Gente lá, gritando. Cara, a Ângela... Tava na Paulista, tipo, você sabe dessa história, né? A Ângela tava na Paulista, cara, né? Passando as pessoas sem máscara. O vídeo que ela gravou dá ânsia de vômito, de você olhar aquelas pessoas xingando. Né? Porque uma coisa é aqui na rede social, o pessoal vem me xingar, muitos são robôs, e você, né? Você tem um certo distanciamento, apesar de ser chocante também. É. Mas você vê pessoalmente no vídeo... Né, as pessoas parecem um zumbis, uns monstros gritando. Eu ia falar justamente isso, né? Uma coisa é você assistir The Walking Dead e ver aquilo. Outra coisa é você estar andando na rua e ter esses caras aí, entendeu? Eles saíram da Netflix, estão aí do nosso lado, cara. São zumbis, exatamente isso. É surreal. O que a gente está vendo é surreal. Eu tinha um vídeo aqui, eu tirei o vídeo, cara, que a gente ia passar isso aqui só para ilustrar, mas será, não vale nem a pena, cara. Bom, a Ana Amélia, antes eu preciso falar um negócio aqui. Vocês já devem ter percebido aí que nós não estamos transmitindo para o Facebook, né? O Facebook, tentaram invadir minha conta na sexta-feira, o Facebook bloqueou minha conta, me mandou uma redefinição de senha, eu redefini, recuperei a conta imediatamente, mas o recurso da transmissão não voltou até hoje. Eu, para falar bem a verdade, estou até curtindo que a gente esteja só no YouTube, né? Só precisamos avisar o povo, né, para vir para o YouTube. E outra, nós estamos criando um novo público aqui também, né, pessoas novas chegando que não estão no Facebook, acabam, né, passando aqui pelo avesso e acabam gostando, ficando. Então já dá boas-vindas ao povo que está chegando, né? E o povo que tem Facebook, se puder dar uma avisada lá também no povo, né, que nós estamos aqui. Eu já avisei, está lá na minha fanpage. E lógico, se o YouTube, o Facebook voltar com esse recurso de transmissão, nós vamos continuar mandando pro Facebook também. Mas nós, por enquanto, estamos aqui no YouTube, e é o que eu falei, o YouTube é mais tranquilo. Facebook é barra pesada, viu, bicho? Eu não sei como é que eles não me suspenderam minha conta ainda, viu, Gustavo? Para falar bem a verdade, porque eu xingo, falo para cacete, tem gente que faz um comentáriozinho genocida, os caras vão lá e cortam o cara, né? Bom, mas a Ana Amélia, lá de Garopaba, Santa Catarina, está colocando aqui, nas perfeitas palavras, o que me assusta é que derrubaremos o Bozo na próxima eleição, mas o bolsonarismo estará entre nós. Ana, eu tenho falado aqui uma questão que é o seguinte, né? A Ângela fala muito isso para mim, que ela tem uma preocupação enorme com isso e tal. Eu também reconheço, também tenho essa preocupação, mas eu tenho uma reflexão que eu faço aqui, que é o seguinte... O bolsonarismo existe antes do Bolsonaro, né? Esses fascistas já existiam, estavam na toca. E tem um ditado que diz que o fascismo, a cadela do fascismo está sempre no cio. E é verdade, eles estão sempre babando, né, para pôr a cabeça para fora, né?
isso no mundo todo. Porque eu digo, o fascismo, para mim, é um distúrbio mental. Não tem outra explicação. Então, isso dá no mundo todo. É uma doença que dá em qualquer parte do mundo. A questão é que, quando esses caras estão no governo, o estrago, ele é muito violento. Então, parece, e eles trabalham, Hitler fazia assim, a propaganda do Hitler, né? Você vê que isso não é uma, né? Não é uma novidade. A novidade é a ferramenta que eles estão usando, que são as redes sociais. Mas Hitler fazia isso, a propaganda, né, que ele fazia do regime nazista era gigantesca, né? Entrou para a história, inclusive. Então, eles agem assim, eles fazem muito barulho. Mas a hora que esses caras perdem o poder, esses caras, eles somem igual barata, tá? Então, essa é uma reflexão que eu faço, que eu trago, e evidente que eu não tenho, né, absoluta certeza do que é isso que vai acontecer, mas, como o Moro, eu tenho grandes convicções, né? E, então, eu acho realmente, viu, Gustavo? E o doutor Ariel já está chegando aqui, vamos jogar essa questão para ele também, mas a impressão que eu tenho é essa, assim, que, né, eles perdendo, né, o governo, esse barulho todo, porque, veja só, Ana Amélia, esses caras, eles cometem os crimes mais evidentes e sérios, né, quando estão no governo e são protegidos, de certa forma, pelo menos adiam, né, a penalização, né, a responsabilização dos crimes que eles cometeram e tão, continuam cometendo. Mas só adia, porque a hora que esses caras, a gente está vendo aí, o Alan dos Santos, que eu estava falando aqui desde o início do programa, o cara estava fugido para os Estados Unidos e, bicho, Polícia Federal já chegando nas provas, já com e-mails, mensagem de WhatsApp, né, quebra de sigilo bancário, os caras já estão com tudo na mão. Então, os crimes que eles cometeram, e o Alan dos Santos, esse blogueiro aí, sei lá, esse filho da puta é um dos principais responsáveis, né, pela divulgação, né, e a confusão que esses caras causam na cabeça das pessoas, não só em relação à pandemia, agora na pandemia, mas esses caras desde a eleição, que esses caras estão atuando com esse gabinete do ódio aí. E o Alan dos Santos é um dos grandes articuladores e um dos grandes caras que tem maior audiência, né, e que recebeu dinheiro a torto e direito com essa questão. Então, esses caras, quando eles perdem o poder e perdem as instituições, a parte que eles conseguiram aparelhar ou controlar, isso se torna uma força violenta em cima deles, como foi com o nazismo. E me desculpem aqui os mais puritanos de achar que eu estou exagerando na comparação. Eu não acho que eu exagere, não, porque o que aconteceu em Auschwitz aconteceu também em Manaus. O povo morrendo sem oxigênio. O método foi diferente, mas o objetivo e o fim era o mesmo. Então, não tem nenhum exagero nisso, não. Né? Nós estamos falando de milhões de judeus que foram assassinados, nós já chegamos a 500 mil aqui no Brasil que foram notificados. Chegou a hora da gente colocar o doutor Ariel de Castro. Eu estou desde as 7h30 da manhã já falando para cacete, eu estou falando mais com o homem da cobra. Ana Amélia de Garopaba, querida, eu espero, né, que você tenha compreendido a minha reflexão aqui, tá bom? Doutor Ariel, seja muito bem-vindo, bom dia, meu querido, como é que você está? Firme! Bom dia, Ernesto, bom dia, Gustavo, bom dia a todos que nos acompanham. Pensei que hoje eu estava de folga, você demorou para mandar o link. Doutor Ariel, nós bolamos aqui um novo quadro, que eu arrumei uma confusão enorme aqui. Eu entro agora às 7h30 com café cabuloso. Eu tomo café com o nosso público às 7h30 da manhã e já vou começo a falar, imagina, sozinho. 7h30, e pior que é o seguinte, eu falo tanto e o povo fala tanto que dá na 9h da manhã, eu nem percebi. Ainda. A hora que eu percebi, eu falei, nossa, eu falei, preciso mandar o link para o doutor Ariel aqui. Me desculpe, doutor Ariel, seja muito bem-vindo. Você é peça fundamental aqui no nosso programa. Bom,
Primeiro, eu queria que você já chegasse solando. Como é que está? Como é que é o teu sentimento com os últimos acontecimentos, né? Desde terça-feira passada que você esteve aqui, doutor Daniel? Bom dia mais uma vez, obrigado pela presença, querido. Sim, nós tivemos aí bons depoimentos na CPI do genocídio, né? Na CPI da Covid, da doutora Pasternak, também do Maierovitch, né? Que são pessoas aí bem esclarecidas, estudiosos, né? Sobre a ciência, a saúde, e certamente, né? Foi falado do perigo que é ter negacionistas em posições de poder. Então, realmente, nós vemos a cada dia, né? Tivemos também algumas citações lá, né? Comparando o Bolsonaro, aquele Jim Jones, né? Que nos Estados Unidos levou toda uma seita à morte. Conforme o que vocês estavam falando, né? Nós temos os seguidores dele como uma verdadeira seita satânica, né? Que eu falo desde o início, eles são movidos por uma lavagem cerebral, por fundamentalismo, por crença no kit gay, crença em mamadeira de piroca, crença que a esquerda destrói a família, nessas bobageiras todas, né? Acreditando que eles são gente de bem, acreditando que eles vão para o céu, que eles são pessoas abençoadas. Então, mistura, né, a religião com política, né? Faz uma salada aí geral. E por isso que nós temos aí pessoas que são fiéis seguidores. Infelizmente, esses fiéis chegam a 20% da nossa população, pessoas que estão dispostas a tudo, e uma parte delas até dispostas a cometer atos de violência. Se os chefes aí do bolsonarismo mandarem que eles têm que cada dia matar um esquerdista, eles são capazes de fazer isso. Se indicarem que eles têm que ir num protesto da esquerda com bomba no corpo, alguns deles são capazes de irem como verdadeiros kamikazes à disposição, né, em nome dessa seita, né, que o bolsonarismo criou no Brasil. E, claro, nós temos ainda riscos, né, do efeito Bolsonaro. Por mais que a CPI esteja desgastando esse desgoverno, mas nós temos que estar muito alertas pela possibilidade, né, tanto dele ter aí forças numa reeleição, se a economia melhorar, se ele conseguir aí vingar o Bolsa Família, que ele pretende aí turbinar para tentar atrair votos, né, principalmente no Norte e Nordeste, mais no Nordeste do país. Então, ele tem ainda condições, né, com o uso da máquina, e ele vai usar a máquina com todas as forças para tentar se manter no poder. Então, nós podemos esperar tudo, né? Eles estão muito, muito organizados, né? Essa possibilidade de retomada econômica, de crescimento do PIB, com tudo isso, eles vão se organizando para tentar se manter no poder. E nós também temos que levar em conta a possibilidade do Lula ganhar a eleição e não conseguir tomar posse. Isso tem sido muito discutido também em grupos que eu faço parte, como o Grupo Tortura Nunca Mais. Isso tem sido discutido também por juristas, por vários setores que se organizam em defesa da democracia, da possibilidade, de fato, do Bolsonaro se organizar até uma guerra civil no Brasil, envolvendo setores das polícias militares, do exército, do comércio, de empresas que o apoiam. Então, nós temos que pensar que ele tem pessoas aí dispostas a tudo para manter o poder a qualquer custo. Então, é necessário, né, quem defende a democracia estar bastante organizado diante
situação. Deixa eu voltar. O Ernesto foi tomar um café. Foi tomar um café. É isso aí. E agora a gente tem também essa... os depoimentos essa semana aqui da CPI, né? Hoje a gente recebe o secretário de Manaus. Eu não sei como é que isso tá se dando, né? Que o governo de Manaus é um ex-aliado do Bolsonaro, né? E ao mesmo tempo serviu de cobaia, aqui tudo indica, né? Na condução dessa pandemia. Eu não sei se vocês estão acompanhando. O que a gente pode esperar desse depoimento hoje, né, do secretário de Saúde lá de Manaus? Né? Qual é a expectativa que tem para isso? O que pode esclarecer para nós aqui todos? Sim, ele certamente vai tratar dos casos do oxigênio que acabou lá, do kit intubação, de como o Pazuello foi avisado e nada fez para conter aquela situação de calamidade, aquelas mortes geradas pela falta dos cilindros de oxigênio. Então, ele também tem que explicar as acusações de desvios que ocorreram com relação a recursos do SUS em Manaus. Então, vai ser um depoimento mais voltado a isso, né? Apesar que esses depoimentos relacionados aos governos estaduais e aos secretários de saúde dos estados estão sendo usados, né, pelo grupo do Bolsonaro, né, para chamar atenção de supostos desvios que teriam ocorrido em alguns estados. E alguns, de fato, ocorreram. As provas são bem contundentes, como no caso do Rio de Janeiro, que gerou o impeachment do governador Witzel. Sim. E tem outros estados, né? Ele tenta também, né, inclusive com relação ao Helder Barbalho, lá de Alagoas, né, que o grupo do Bolsonaro tenta também atingir os governos que são contrários ao bolsonarismo. Então, eles têm essa cartada dos apoiadores do Bolsonaro na CPI de querer tirar o foco do governo federal, do genocídio, da atuação desastrosa do Pazuello diante da pandemia e da ação criminosa do próprio Bolsonaro diante da pandemia para focar nos governos estaduais. Então, alguns depoimentos dessa semana acabam entrando nesse foco. Então, vamos ver qual vai ser aí o resultado efetivo desses depoimentos, né? O que acaba acontecendo é que, quando vai para essa esfera estadual, como o tema nacional vai perdendo foco, a CPI pode perder audiência também, perder interesse. Daí os próprios canais que cobrem aí o tempo todo vão começar a cobrir menos. Certamente é o que vai acontecer nesses depoimentos de secretários de saúde de determinados estados. Essas TVs que fazem a cobertura full-time vão começar a fazer só flashes e acabam, então, perdendo um pouco o foco, a audiência e a expressão para desgastar o governo federal nesse momento. Então, está dentro da estratégia bolsonarista, né, de tirar o foco do governo federal. Vamos ver como é que os parlamentares aí que estão realmente à frente, né, o grupo dos sete lá na CPI, que são independentes ou de oposição, estarão conduzindo esse processo para manter esse foco no Bolsonaro. Nós precisamos, né, que a CPI, ao menos, gere material, provas, para nós termos um tribunal de Nuremberg para o Bolsonaro, para que ele seja julgado por genocídio dos brasileiros. Né? Tem um post interessante, né, esses dias que eu postei, que é o doutor Jairinho
em nome de Deus, ganhou a eleição e matou o enteado. Aquela deputada Flor de Lis. De janeiro, Flor de Lis, ela, em nome de Deus, ganhou a eleição e matou o marido. E o Bolsonaro, em nome de Deus, ganhou a eleição e matou seu próprio povo. E é isso que na prática está acontecendo. Nós estamos chegando aí a 500.000 de mortos, nós temos uma terceira onda aí. Várias cidades do interior de São Paulo, principalmente as mais bolsonaristas, já estão com 100% de UTIs lotadas. Então, nós teremos aí mais uma fase extremamente desastrosa da pandemia que está chegando. Então, e nós vemos aí as aglomerações, as festas, né, acontecendo, as pessoas não estão nem aí para a pandemia, para as medidas de prevenção. O trânsito voltou tudo ao normal, parece que nós não temos pandemia nenhuma, que não temos mais nem home office, porque o trânsito que se vê indo de São Bernardo para São Paulo, que eu vou quase todo dia, é o mesmo de antes, é uma hora para chegar no centro de São Paulo. Então, não tem mais aquele período, né, que as pessoas estavam mais afastadas, com mais distanciamento, as pessoas estão lotando restaurantes, estão fazendo festas, lotando suas casas, não temos mais muitas medidas de prevenção. E esse bandido, né? Nós temos aí setores da psicologia, da psiquiatria, né, que são contrários que a gente chame o Bolsonaro de louco, né? Porque a loucura é doença, né, que tem tratamento. No caso dele, não tem tratamento, né? Ele é criminoso, ele é perverso, ele quer mortes, ele quer sangue. Então, ele é bandido. Então, esse bandido está defendendo que as pessoas não usem mais máscaras. Ele assiste lá os jornais americanos, de países europeus, que está tudo voltando ao normal. Ele quer fazer igual no Brasil, só que ele não fez a etapa que precedia essa normalidade, que era garantir a vacinação da maioria das pessoas. A segunda dose não deve ter chegado nem a 15% ainda dos brasileiros. Então, a imunização, de fato, no Brasil está em 15%. Como é que nós vamos deixar de lado medidas preventivas? A principal delas, que é o uso de máscaras para diminuir a contaminação, para diminuir as partículas e do vírus no ar. Então, como é que nós deixaremos disso nesse estágio tão baixo de imunização que nós temos? E a propaganda dele é muito forte, né? Se a gente pode ver, ele tem aí veículos, né, como a Voz do Brasil, como a TV Brasil, a EBC, e também pagando muitas propagandas que deveriam ser para campanha de combate à Covid, mas que são campanhas publicitárias do governo, para fazer propaganda do governo, e não para combater de fato a Covid. As campanhas que estão sendo veiculadas em vários meios de comunicação, que são campanhas que deveriam ser de prevenção, para orientar a população sobre a prevenção, na verdade, são campanhas publicitárias dos programas e serviços do governo federal, do que eles estão fazendo. Então, na verdade, é marketing. Então, com isso, ele vai, né, tentando retomar a sua popularidade. De fato, nas redes, eles têm uma força muito grande, né? Eles têm todo um aparato do governo mantido com recursos públicos, né? E por isso que é necessário ter continuidade aquele inquérito sobre fake news, né? Aquelas investigações, porque eles mantêm, com os recursos do governo federal, uma verdadeira indústria e campanhas em massa nas redes sociais. Ele continua tendo uma liderança, uma preponderância no Twitter, nas redes sociais, né, de muitas manifestações positivas. Acho que a esquerda precisa se organizar melhor nesse sentido. Essas pessoas,
os bolsonaristas, eles passam o dia todo no WhatsApp, nas redes sociais, postando coisas a favor do governo, né? Postando orientações, eles têm cartilhas, né? Eles têm uma série de temas que eles vão priorizando dia a dia, eles são muito organizados, né? E a gente tem que temer também que, mesmo eles deixando o poder central do país, eles ganharam uma forma de organização. É claro que hoje estão muito mais encorajados, muito mais fortalecidos, né? Os fascistas saíram de fato do armário, mas eles ganharam uma organização muito grande que eles tentarão também obstruir de toda forma, né? Se deixarem um governo de esquerda tomar posse, eles vão tentar o tempo todo obstruir, e atrapalhar a atuação de governos de esquerda. Eles estão extremamente organizados. É o que fazem lá em Araraquara, por exemplo, né? O prefeito é ameaçado de morte, tem inúmeras, caminhadas, carreatas, passeatas, atos, né? Ataques, né? Virtuais o tempo todo ao prefeito Edinho quando ele decreta medidas de distanciamento e isolamento social. Ele está tendo que andar até com escolta, né? Por conta das ameaças de morte. Essas ameaças podem ser de milicianos e até policiais militares, do estado de São Paulo, que estejam por trás dessas situações. Então, eles criam um ambiente, né, realmente muito, perigoso. O próprio Dória sofreu várias ameaças também vindas do bolsonarismo, né? Tem sofrido, tem reforçado a sua escolta, tem investigações sobre essas ameaças, né? Então, nós temos que, tomar muito cuidado com a organização que os fascistas, que esses mercenários do bolsonarismo passaram a ter hoje no Brasil. Muito bem, doutor Ariel, com toda a situação que a gente vive do ponto de vista da pandemia, essa crise política e etc., tem alguns desdobramentos, algumas consequências. Mais do ponto de falta de políticas. Oi, voltei. Falta de políticas públicas ou de políticas públicas equivocadas. Bom, o fato é que existe um residual muito negativo no sentido da violência policial. Por exemplo, proibir ações nas comunidades do Rio de Janeiro. É coisa que, mesmo assim, a violência continua. A gente teve a morte agora de uma mulher Ernesto, grávida do. Oi? tá travando bastante, Ernesto. Não sei se pro Ariel também tá, se é Estou só aqui, aqui. mas A tá, gente tem a favela do Jacarezinho. tá falhando. Estou falhando? Estão me ouvindo? Agora Não, sim. estou achando que tem muita coisa aberta aqui. Voltou? Bom, não, eu estava dizendo o seguinte, sobre essa questão que a gente vive da violência policial, que nesse momento de pandemia, até a Suprema Corte teve que interferir lá no Rio de Janeiro, proibindo ações, né? Mesmo assim, a gente continua vendo, né, fatos, né, acontecimentos fora dessa questão das manifestações, como houve, né, no Pernambuco. Mas eu estou falando agora da violência rotineira e cotidiana que a gente vive aqui. A gente teve agora um caso terrível, né, entre outros, né, de execução da Polícia Militar de São Paulo. Eu queria que você falasse um pouco sobre isso, né, aproveitar aqui que você é um especialista nessa área e requisitado, inclusive, pela TV Globo para falar sobre isso. Eu queria aproveitar, então, já que você está aqui com a gente, nos permite, né, a gente falar sobre um pouco dessa questão também. Doutor Ariel, como é que você está, avaliando esse momento que a gente vive nessa perspectiva da violência policial e, pontualmente, esse caso que aconteceu agora de execução em São Paulo?
Ali, sem dúvida, houve um fuzilamento, né? Porque cada corpo, né, dos jovens lá, um de 23, outro de 19, o jovem de 23, chamado Felipe, ele teve 27 perfurações no corpo, decorrentes dos disparos das armas dos policiais, principalmente de dois policiais. E o jovem de 19 teve 23 perfurações, conforme os laudos de ML. Então, nós temos um fuzilamento, as imagens são claras também. Em nenhum momento os policiais estão numa posição de defesa. Eles, em nenhum momento, se protegem, se agachando no chão ou mesmo ao lado das suas viaturas, como costuma acontecer em situações de confronto. Eles estão, vão e abrem as portas do veículo, né, de peito aberto, e passam a executar a queima-roupa. Eles fuzilaram, conforme as imagens. Nós não temos pena de morte no Brasil, não deveríamos ter pena de morte praticada por policiais, porque não é prevista na legislação brasileira. Então, nós temos aí uma ação de bandidos fardados. Infelizmente, uma parte da população apoia essa frase do bandido bom, bandido morto. E nós temos que mostrar para a população, principalmente a população periférica, que mora na periferia, apoia esse tipo de ação truculenta, é que hoje a ação pode ser atingir supostos criminosos. A versão da polícia é que eles teriam efetuado um roubo, mas isso não justifica esse tipo de ação, fuzilamento, execução. Mas num dia pode atingir supostos criminosos, mas no dia seguinte qualquer um de nós está sujeito a uma situação assim. Eles resolvem fuzilar qualquer um de nós e depois vão dizer que nós trocamos tiro. Como aconteceu já com várias pessoas inocentes, com um publicitário na Vila Madalena que não parou numa blitz e foi fuzilado por policiais uns anos atrás, com um dentista negro que foi fuzilado também, assassinado por policiais na zona norte de São Paulo, e depois as pessoas só passaram a pensar que ele podia ser inocente por ser dentista, porque ele, como negro, as pessoas legitimavam aquela ação, né? A versão dos policiais de que seria um criminoso que trocou tiros com a polícia, mas depois se comprovou que ele nunca efetuou qualquer crime, muito menos entrou em confronto com a polícia. Era um rapaz negro andando com seu veículo e que de repente é fuzilado por policiais que talvez erraram do alvo de quem eles pretendiam perseguir, e testemunhas mostraram, né, que foi uma verdadeira farsa. Colocaram armas na mão do rapaz, do dentista negro, efetuaram disparos para constar resíduos de pólvora na mão dele. E várias outras situações que ocorrem, infelizmente, diariamente no nosso país. Claro que atingem principalmente a população que mora na periferia. Gente de classe média, gente que anda de terno, é tratado de forma cordial, respeitosa, como eu mesmo sempre fui tratado por policiais. Mas, de fato, nós vemos aí cada vez mais, né, os policiais se sentindo autorizados a matar. Nesse mesmo caso da execução lá em Santo Amaro, os próprios policiais disseram que os jovens não fizeram nenhum disparo. Um deles, os policiais disseram que tinha uma arma na cintura, que desceu do veículo com arma na cintura, e as imagens não provam nada disso, dessa versão. E que o outro teria efetuado um disparo e a arma falhou, e também as imagens não trazem isso, não demonstram nada disso. Então, a própria justiça militar, que em geral é corporativista, decretou a prisão desses policiais e ontem manteve essas prisões e decretou a prisão de mais um, além dos dois diretamente envolvido, que era o motorista
da viatura, e a polícia, a justiça militar está apurando se eles plantaram armas para dizerem que os jovens estariam armados. Muito bem, doutor Ariel, muito bem. Esse é mais um episódio triste que, infelizmente, vai ficar, né, mais um aí para a história. Bom, Tem só uma coisinha que eu queria falar. Por favor. Se permite, rapidinho, a respeito desse assunto. Só que, ao mesmo tempo que há uma chancela, né, da mensagem, grande parte da população, inclusive o presidente, o ex-governador do Rio, entre tantos, né, que chancelam essa brutalidade e agressividade policial, ao mesmo tempo, nós somos mais convidados a sermos testemunhas também, por causa dos smartphones, todo mundo tem câmera, a gente vai ver cada vez mais, como a gente viu lá, sei lá, nos anos 90, talvez, que foi o caso da Favela Naval, né? Que teve lá do Ramo, 97, que foi uma... 97, né? 97. Em 97, que nós vimos, e aquilo gerou uma comoção, um escândalo, porque a gente... nós tivemos acesso à imagem da violência, de como que qual era a forma de condução da polícia militar na periferia, né? Especialmente na periferia. Agora a gente está convidado e está mais exposto, essa violência está mais exposta, né? Cada vez mais para a gente ver e para a sociedade avaliar. Só que, ao mesmo tempo, temos uma parte muito maior da população que se sente muito à vontade em chancelar esse tipo de violência, né? Então, abre-se um novo espaço de debate para essa questão aí, né? Seríssima, que não é também, não é recente, não nasce também com o governo Bolsonaro, é histórica, né? Sim, é que agora eles estão mais encorajados pelos discursos governamentais, né? O Brasil tem um dos maiores índices de letalidade policial do mundo. Em média, por ano, a polícia de São Paulo mata entre 700 e 800 pessoas. As polícias brasileiras matam em torno de 5 mil, 6 mil por ano. E nós temos 20% dos homicídios no Brasil praticados por policiais. É uma das maiores letalidades mundiais, enquanto países... como Estados Unidos ou mesmo na Europa, os índices do total de homicídios, a polícia pratica entre 2% e 5% no máximo. E no Brasil, entre os homicídios em geral, a polícia pratica 20% dos homicídios. Então, nós temos, né, os índices mais alarmantes de letalidade policial. E, de fato, a população aprendeu a se proteger. Hoje, cada pessoa tem um celular com câmera e as pessoas estão filmando as ações. Mas são poucas as ações que, de fato, as pessoas conseguem fazer essas filmagens. E muitos casos ficam impunes, porque não se tem essas filmagens. Um caso como esse, sem a filmagem, os policiais passariam como heróis no dia seguinte, possivelmente seriam condecorados pelo governador, receberiam premiações e gratificações. Mas como as imagens apareceram, eles agora estão presos numa outra posição. Quero saber se o Bolsonaro paga a defesa deles, né? Porque, na verdade, são jovens, né, que têm as mesmas origens dos jovens que eles matam, os jovens policiais. Eles são expostos também numa arena para se degladiarem. Eles são instrumentalizados pelos seus comandos para irem para as ruas matar. Eles também são instruídos por esses comandos dos políticos, né? O próprio governador Dória, em vários momentos, defendeu a violência policial. Na própria campanha, ele usou isso para se eleger, dizendo que os policiais estariam autorizados a matar. Ele, na campanha, prometeu que ia pagar os advogados dos policiais, que pagaria os melhores advogados para defender os policiais que matavam. Quero ver se ele vai cumprir agora a promessa. Por isso que ele está queimado também na corporação policial, porque, na prática, ele não consegue, né, garantir essa impunidade aos policiais. Ele não tem como intervir
nessas apurações, né? Então, quero ver se ele vai tirar esses policiais que foram presos ontem, se ele vai pagar os melhores advogados para esses policiais. Se ele pagar, vai ser improbidade administrativa. No... Os policiais podem ser defendidos pela Defensoria Pública como qualquer pessoa comum que não tiver advogado particular. Mas jamais o Dória poderia contratar o Alberto Toron, por exemplo, contratar o Cacá para defender os policiais que matam, é usar dinheiro dos cofres públicos, que, aliás, esses advogados não cobram pouca coisa, não. Então, ele não consegue cumprir essa promessa. Ficou queimado na corporação, né? Perdeu muito apoio da sua base, né? Porque usou, né? Usou isso para se promover de forma oportunista, demagógica, conseguiu se eleger e agora ele não consegue cumprir aquelas promessas que ele fez para esses setores mais reacionários. Por isso que ele tem todo esse ódio aí propagado por esses setores vinculados ao bolsonarismo. E o Moro e o Bolsonaro apresentaram uma proposta no ano passado ao Congresso Nacional, que não foi para frente, né, dentro do pacote anticrime, de que os policiais poderiam cometer crimes e justificar que estariam agindo com surpresa, medo ou violenta emoção, quer dizer, legitimando essas execuções, e ficariam completamente impunes. Basta alegar que estavam com medo, quer dizer, policial chega lá, faz esses 50 disparos e depois diz que estava com medo para... Aquilo é uma situação de legítima defesa, então. Ou ele diz que estava em violenta emoção porque teve que fazer uma perseguição, então ele legitima aquela ação. Ou então ele fala que teve surpresa, teve um elemento surpresa, o que pode valer para qualquer um de nós. Se a gente é abordado pela polícia, a gente vai pegar nossa carteira, virou um elemento surpresa para o policial nos fuzilar. Então, é necessário que a população compreenda que uma polícia eficiente em qualquer parte do mundo, nas nações civilizadas, é a polícia que evita crimes, é a polícia que esclarece crimes, e não a polícia que executa. Nós, em vários momentos, vimos a esquerda aderindo a esse discurso. Hoje, não mais, porque a esquerda viu que, de fato, essas pessoas, né, estão entregues ao bolsonarismo. Né? Essas pessoas apoiam completamente a seita satânica bolsonarista. Né? Boa parte desses militares, é claro que tem muitas exceções. Né? Nós temos que também vê-los como trabalhadores, né? Nós temos também muita gente digna, decente, entendo que até maioria, mas essa maioria oprimida por uma minoria que tem todo esse ranço da ditadura militar, que vem com essas práticas que sempre existiram, desde a escravidão, e que se fortaleceram na própria ditadura militar. Então, é necessário, né, nós... Eu, em muitos momentos, fui criticado pela esquerda por estar tratando desses casos de violência policial, né? De tipo, ir em locais de encontro de esquerda e falar: você defendendo bandido, você está atacando os trabalhadores da polícia. Então, agora as pessoas, né, já vêm de uma outra forma, porque elas... Na verdade, esses jovens que são mortos são filhos dos trabalhadores, né? Eu já fui muitas vezes procurado por pessoas que defendiam a violência policial, mas na hora que seu filho foi morto pela polícia, daí me procuraram porque queriam justiça. Então, é necessário as pessoas compreenderem isso, que num dia pode ser o suspeito de crime a vítima, mas no dia seguinte qualquer um de nós pode ser também vítima de uma polícia violenta, de uma polícia descontrolada. O papel da polícia é cumprir a lei. Ela não pode ir além do que prevê. A polícia não pode ir além do que prevê a nossa legislação. Então, vejo aqui o Agenor Almeida, né, sobre as câmeras nos uniformes. Né, uma prática assim, importante, nós que reivindicamos
há muitos anos, né, essa maior transparência da ação policial. Na rota já começou, e com isso faz uns 10 dias que não tem assassinatos cometidos por membros da rota, que é o setor da polícia mais violento historicamente, uma espécie de grupo de extermínio da polícia militar, mas que há 10 dias não comete nenhum assassinato depois que foram implantadas essas câmeras. Vamos ver como é que vão ser manuseadas, se as imagens não são editadas, se eles não alegam uma falha nessas imagens no momento dessas ações. Vamos ver como é que esses casos, né, como é que essas situações, como é que vai se efetivar esse uso das câmeras. Mas, de qualquer forma, é importante também, mas é mais importante ainda melhorar a formação desses policiais, né, a capacitação deles, principalmente em questões de direitos humanos. E nós temos também que ver as condições de trabalho dessas pessoas, os baixos salários, os bicos que fazem, né? Muitos não dormem. Imagina uma pessoa que passa todas as noites em claro, né? Porque faz bico, porque muitas vezes até a operação delegada, que é uma espécie de bico oficializado. Então, o policial trabalha em uma jornada quase permanente, então não tem período de descanso. Então, uma pessoa assim... E também, claro, que é um trabalho exaustivo, é um trabalho tenso, por isso que exige um descanso, exige apoio psicológico, apoio psiquiátrico. Tem muito suicídio dentro da polícia, isso é preocupante. Vemos aí vários casos de policiais transtornados que matam a família inteira. É um clima realmente de tensão, de exaustão. Tomam muitas medicações e cometem surtos e também vão para as ruas, alguns deles até drogados, cheirados e já pré-direcionados para cometer crimes, infelizmente. Então, nós temos que compreender também toda essa dinâmica, né? Fora a questão comercial, né? A segurança privada, que hoje afeta fortemente o setor da segurança pública, né? Muitos desses policiais estão trabalhando à disposição de mercados, de bancos. A segurança pública, que deveria ser da população, é feita para favorecer determinados interesses econômicos. As empresas de segurança privada são todas chefiadas por policiais, quer dizer, eles investem na insegurança pública para vender serviços de segurança, organizam milícias. Tem vários locais que a gente tem vigilantes nas ruas e se não paga essas empresas, a casa é assaltada no mesmo dia, no dia seguinte. Então, são milícias e milícias comandadas por policiais. Só um parênteses rapidíssimo. O Jaime, que está aqui com a gente, acompanhando o programa, ele tem uma frase que ele sempre falou para mim desde muitos anos atrás, que eu ouço ele falar, que o governo ele criava dificuldades para vender facilidades, né? E tem isso na questão da segurança pública também, né? É nesse sentido que o Ariel estava comentando agora. Só isso. Muito bem, muito bem, muito bem. Esse é um problema seríssimo, e eu o doutor Ariel tocou num ponto aqui, doutor Ariel, que eu tenho falado essa semana, já faz alguns dias que eu estou falando sobre isso, que é o seguinte, o Bolsonaro ele tem esses 15% raiz dele, ele tem mais esses 15% que tem algumas afinidades ideológicas com o Bolsonaro, que é normalmente esse pessoal do comércio, pessoal pequeno empresário, né, que sofre com a violência. E uma crítica que eu faço, que eu fiz aqui esses dias, e eu vou repeti-la, doutor Ariel, que a esquerda perdeu esse debate da segurança pública justamente por uma abordagem equivocada, por entrar nessa linha que você citou, que você recebeu críticas agora, né, de querer... ir no mesmo barco que a direita. Tem que comprar mais viatura, mais armamento e etc. E não cuidou do que deveria ser cuidado de fato. Esse, para mim, foi um erro,
né, da gente perder essa narrativa, essa discussão, essa pauta, né, que ficou para os caras. Os caras vinham com essa discussão, não, bandido bom é bandido morto e tal. E, como você falou, muita gente, inclusive da esquerda, embarcou nesse discurso, e quem fazia a defesa contrária acabava sendo, inclusive, né, criticado. Como é que você avalia isso? Nós já estamos chegando ao fim do programa, o nosso teto aqui, doutor Ariel, mas a gente ainda tem uns 10 minutinhos para a gente fechar o programa. Eu queria fechar com uma análise tua, porque eu já estou aqui pensando, né, 2022, 2023. Governar esse país numa suposta vitória, né, do campo progressista, vai trazer desafios gigantescos. Né? E um deles, para mim, é esse, que eu acho que ele passa a ser, inclusive, central, porque é o discurso, né, da extrema-direita de trazer segurança, entre outras coisas, a questão da corrupção e etc. Mas, fundamentalmente, na visão, né, na abordagem da política pública de segurança, e aí envolve as forças policiais, e você tem uma envergadura científica e moral gigante para falar sobre isso. Então, por favor, doutor Ariel, como é que você... Só colocar um elementinho a mais só para o Ariel avaliar, por favor, que é a respeito da questão dos direitos humanos. Tem até aquele discurso que ficou muito forte com o Tropa de Elite, que é uma frase que tem no programa que fala assim: eu não vejo fazer manifestação para quando o policial é morto, mas quando morre o civil, tem a manifestação, mas não o policial. Houve, talvez seja uma falha de comunicação, uma falha de informar melhor o papel dos direitos humanos. Eu acho que você passou muito bem por isso, Ariel, quando você falou das dificuldades que tem para os policiais, o nível de estresse, que é o perigo e a faixa, né, social, esse lugar terrível onde eles atuam, né? Talvez, assim, só colocar mais esse elemento, que é porque daí gera um discurso contra os direitos humanos, que não defende só uma parte da população e não o todo, né? Então, só mais um elementinho aí para a sua análise, doutor Ariel, por favor. Sim, nós temos essa questão, né, que é muito difundida nesses veículos de comunicação, nesses programas sensacionalistas de final de tarde. É um estigma dos direitos humanos que vem desde a ditadura militar. Na época da ditadura, quem defendia direitos humanos, né, o Ernesto está aí para dizer, conhece como é que era, quem defendia direitos humanos era o quê? Terrorista, né? Era tratado como criminoso também. E o próprio Dom Paulo Evaristo Arnes foi muitas vezes chamado publicamente de bandido, de criminoso, de defensor de bandido, até de anticristo, porque defendia os presos e perseguidos políticos, desaparecidos políticos. O próprio Bolsonaro chegou a usar os microfones da Câmara dos Deputados para chamar o Dom Paulo de bandido. Então, isso vem desde a ditadura militar, né? Esse ranço, essa estigmatização que existe dos direitos humanos e que cabe a nós tentarmos mudar essa mentalidade, né? Em outros países, o tema dos direitos humanos é tratado de uma outra forma, como direitos elementares, como políticas públicas, né, que o Estado tem que garantir para as pessoas. Então, nós temos uma noção de direitos humanos, civis, muito diferente em países como Estados Unidos, como países europeus. E aqui existe essa estigmatização que geralmente ocorre por parte dos setores que querem manter os seus crimes, né, as suas atuações nefastas, né, de setores da polícia que querem torturar, que querem matar, de setores que querem corromper, e que vem na atuação dos direitos humanos como uma atuação que vai contra esses crimes praticados por agentes do próprio Estado. Agora, nós não podemos personificar a defesa dos direitos humanos, isso deveria ser tarefa de toda a sociedade, né? O grande erro no Brasil também é personificar. Então,
os PMs cobram muito. Ah, cadê o Padre Júlio, Ariel, Suplicy no enterro do policial? Eu já cheguei aí num enterro um tempo atrás e fui bastante hostilizado quando fui no enterro de um policial, até por chamado de um comandante geral da PM, que achava que era interessante essa participação. Agora nós somos poucos, nós temos que priorizar de fato os jovens negros pobres da periferia que são vítimas dessas situações de violência. Somos poucos e o trabalho ainda é voluntário, então é difícil você ter condições de... Agora, os policiais, eles têm apoio das suas associações, deveriam ter apoio das suas corporações, e nós já fizemos várias audiências públicas também para cobrar apoio aos policiais que ficam paraplégicos, por exemplo, no combate à criminalidade, aos familiares dos policiais que morrem também em situações de combate à criminalidade, é que geralmente essas atuações também não acabam tendo a mesma visibilidade, né? Nós temos uma estigmatização que a própria imprensa ajuda a fazer, de dar visibilidade só se a atuação dos direitos humanos for visitando presídio ou tratando de violência policial. Mas nós temos muitos outros temas que também são ligados à defesa dos direitos humanos, moradia, violência contra a mulher, combate à violência contra crianças e adolescentes, defesa dos idosos, a questão do racismo, homofobia, todos são temas de direitos humanos, defesa da saúde, da educação, são todas questões de direitos humanos. Então, é necessário também, né, quebrar esse estigma, né? Nós tivemos uma morte recente de um policial negro lá na favela de Heliópolis e, claro, me manifestei repudiando, entendo que qualquer atentado aos agentes do Estado é um atentado ao Estado de Direito, e que, em princípio, o policial ele é um defensor de direitos humanos, porque o policial que age corretamente ele vai defender a mulher vítima de violência, a criança, o adolescente, vai garantir a proteção dessas pessoas, dos idosos, das pessoas mais vulneráveis. Deveria, né? Mas geralmente estão mais vinculados aos interesses econômicos, né? Mais vinculados à segurança privada, à defesa do patrimônio de bancos, supermercados, e muitas vezes estão até dispostos a matar pessoas ou torturar em defesa desses patrimônios. Então, é claro que é um debate sempre muito difícil de ter na sociedade brasileira e que vem com esse ranço, esse estigma desde a ditadura e, hoje em dia, esses programas de final de tarde, né, com esses apresentadores que são abutres da violência, que incitam e fazem apologia aos linchamentos, à violência policial, e eles que acabam também contribuindo para esse tipo de fuzilamento, como que aconteceu esses dias, né? Eles que incentivam isso, mas depois os mesmos que incentivam, quando a situação é muito notória, eles vão lá e acabam incentivando também o fuzilamento daqueles policiais que cometeram o fuzilamento. Então, é algo que, né, a espetacularização da notícia, né? É um ciclo que eles vão alimentando, né? E eles ganham lá seus 500 mil, 1 milhão por mês para fazer apologia e incitação da violência. Teve um caso esses dias de um programa que anunciou uma pessoa que teria cometido um abuso contra a criança. Essa pessoa foi linchada, esquartejada no meio da rua e depois nada se comprovou sobre aquela notícia de abuso, né? Aquela pessoa era inocente, mas já tinha sido esquartejada. Então, quer dizer, eles alimentam essa indústria da violência. Tem um comentário aqui do Kleber, da desmilitarização, né? Exatamente, a esquerda tem que fazer esse debate, né? Quando o PT foi governo, não foi para frente esse debate da desmilitarização das polícias. A PM ainda é reserva do Exército, conforme a Constituição Federal. E mesmo esses dias conversando, e sempre converso com alguns policiais e membros de associações,
eles falam que os policiais são punidos muitas vezes mais gravemente pelo coturno não estar engraxado do que por um abuso. Eles são mais punidos porque a farda não está bem passada do que por um abuso, ou porque atrasaram 5 minutos para chegar no quartel, na companhia, no batalhão, são mais punidos do que se agredirem alguém na rua. Quer dizer, então é necessário, de fato, tratarmos dessa desmilitarização das polícias. Isso não quer dizer que não vai ter hierarquia. Qualquer espaço de trabalho, nós temos uma hierarquia, né? Nós temos, né, uma chefia. Então, é necessário tratar realmente com seriedade da desmilitarização e do Sistema Único de Segurança Pública. Acho que a esquerda tem experiências exitosas de segurança pública, mas em campos bem menores, né, nas prefeituras, com guardas municipais, com trabalhos preventivos, com, né, Patrulha Maria da Penha e outros tipos de iniciativas, com projetos que incluem a área de segurança urbana com a área social, com jovens, com profissionalização, com oportunidades, com diálogo, né, através de um policiamento comunitário, de fato. Então, essas experiências é que precisam ganhar uma dinâmica maior, né, para tentar superar essa questão da violência, né, do confronto, das execuções, do bandido bom é bandido morto. Muito bem. Doutor Ariel, para a gente fechar de vez agora, responder ao nosso queridão, doutor Agenor de Almeida, ele diz: doutor Ariel, o senhor está mais por dentro desse contexto do próximo programa de direitos humanos. Qual a possibilidade de levar o Bolsonaro para um tribunal internacional? A resposta derradeira agora, para a gente já encerrando. Como é que você vê isso, doutor Ariel? De fato, a conclusão da CPI pode, né, dar margem. Já temos várias denúncias no Tribunal Penal Internacional contra o governo Bolsonaro, mas é com todas as provas que a CPI está juntando que, de fato, são, né, temas incontroversos, está aí todo dia estampado, né, que ele boicota o distanciamento social, agora a última foi pregar o não uso de máscaras, né? Então boicotou a chegada de vacinas. O Brasil perdeu 300 milhões de doses no ano passado por conta desses boicotes. Então, tudo isso, né, o que aconteceu lá em Manaus, né, o governo federal comunicado antes, deixou as pessoas morrerem sem oxigênio. Então, todas essas situações, né, dele promover aglomerações, pregar que as pessoas não se previnam, né, defender essa imunidade de rebanho, que vai contra a ciência, defender cloroquina, defender medicações que, de fato, não têm resultados, não curam e ainda agravam os problemas e a doença. Então, todas essas situações contribuem, né, na questão dele ter planejado um genocídio visando atingir principalmente os aposentados e beneficiários da Previdência Pública, em nome da diminuição do déficit previdenciário, e também para atingir as pessoas mais pobres, para diminuir os investimentos nas áreas sociais. Então, de fato, né, a CPI vai contribuindo para juntar provas sobre isso. Então, ele pode ser, sim, julgado por genocídio, pela eliminação de uma parte considerável da população brasileira por meio dessa atuação criminosa e desastrosa do governo dele. Muito bem, doutor Ariel. Gustavo, um abraço para todos. Muitíssimo obrigado. Mais um avesso amanhã, 7h30, no Café Fabuloso. Eu estarei aqui depois da entrada do Gustavo Novo, do nosso colunista Simão Pedro. Aguardo todos vocês. Doutor Ariel, se cuida aí. Você já tomou? A sua foi dose única, não? Não, foi a primeira ainda. Tá? A primeira, né? Em agosto. Amanhã eu vou ser vacinado e eu estou triste aqui porque a temperatura está fria e eu não vou poder. É contra a raiva?
Você conseguiu tomar um sol, mas antes tinha que tomar um bronze antes. Tem uma condição toda para vacina, não é? Amanhã, eu já preparei meu braço aqui, viu? Na verdade, eu vou dar um. Você vai voltar falando bem do Bolsonaro. Não. Essa daí eu já não. Eu nem quero tomar. Eu quero ficar com raiva. O pessoal fala, você precisa relaxar um pouco. Não. Eu não quero relaxar, não. Eu quero ficar desse jeito mesmo. É, eu vou tentar ir na UBS agora para ver se eu consigo me vacinar hoje mesmo, porque hoje até 52 mais, né? Não, 54 mais. Eu vou dar uma passadinha lá, quem sabe eu já consigo hoje mesmo, que né, se um dia para lá, um dia para cá, não sei se mudar muito, eu vou lá, vamos ver. É, querido doutor Ariel, se cuida muito aí. É, terça-feira nós estamos juntos, a qualquer momento. Valeu, um abração. Gustavo, um abração para você também, meu irmão. Mais uma. Abraço a todos e todas que nos acompanharam. Valeu. Se inscreve no canal, você vai gostar. Música, reflexão, tentando levantar o astral nesse momento terrível. Eles não teriam tido esta questão. Então, assim, eu acho que... os decretos, né, e chegou no colapso. E os resquícios do escravismo ainda permanecem.